Everyone has a secret. Oi. As soon as I turn the camera on, Kevin. Step into Wick Studio. No ads.
Good morning. Ryan and Jogo nifting Kevin. I'm in a good mood today. Can't wait to have this episode ruin it. It's actually morning for me. It's not even 11:30 a.m. yet. Amazing. Bom dia, buenos dias, boker tov, guten morgen. Right, Kevin, redeemed. Not a real account has redeemed to get laid. We're gonna go green. Oh, wait. Were you actually saying green, Kevin? Because I had already decided on green, like, before I even started the stream. That's really funny. There we go. That's funny. Can't wait to have this episode ruin it. Ah, yes. So. Spoiler alert. The end of last episode, episode 3, in case you all weren't here, a character died. Yeah. It happens. It happens sometimes. The character died. Christopher died. But he did save Chiago. Or they all saved Chiago. Sometimes happens to me all the time. You lose a lot of characters, Kevin. So, and they really did, they did, yeah, they caught the episode like right after that happened. Like the giant spider thing was dead and it was all, and they were just there with the pieces of the character's dead body and Chiago unconscious and some multiple times. Cyril dies like 6+ times. Okay, yeah, but like Cyril didn't like disappear. He got brought back. He wasn't like gone for forever. He can still come back. Copium. Unfortunately, I don't think so. Hello there, Lynn. Yeah. All right, you guys want to see, actually, hold on. One silly little thing that I mentioned before we watched start the episode. I mentioned it in stream, like, the other day. Good morning. Roommate is awake. So I mentioned when Foolish carried Tubbo. What is this? Hold on. What is this happening? Oh, the music is playing an ad. Stop it. I'll just stop the music because it's, you know, time to do other things anyways. Man, that screen is so bright. Okay. It was Foolish carrying Tubbo up to the stage on the Twitch Rivals. I think it's way up here at the top of my... Here it is. So there's Michael McChell. Oh, do you know this guy right here? This streamer right here? He's actually from Indiana. He's from the same state as me. Isn't that wild? I know this guy. So weird. So over here is Foolish and Tubbo. But just what? Foolish is... Foolish streams a lot. But Foolish does like 2 things in his life and that's it. He streams and he works out. Because look at this. Like, he just lifts him up. Foolish is like that. Yeah, it's wild. And Tubbo may be short, but he is a grown human male. You know what I mean? Like, he's not like tiny. Just, Tubbo's not short. He's a whole person. He's a whole person. But I mentioned that, but then, like, and that on stream, I think just on Thursday,
And the clip popped up on my Twitter timeline. I was like, oh, I'll save that. Anyways, here we go. We're right at the beginning, so there'll be a I don't need a recap. Selbit will do a recap. Well, the only recap... I already did a recap, actually, essentially. Oopsie. Phil is strong, but is not two. Tubbo is small, but isn't half. Exactly. Yeah, and sometimes you forget how easy it is to move grown men. Kevin, you also forget that you are also a strong human being? So... And, like, different ways of carrying people are easier. Like, a piggyback is one of the easier ones, right? Princess carry, like Foolish was doing for Tubbo. Varying degrees of difficulty, right? But then the fact that he just, like, lifted him up even higher to get over the obstacle was impressive, to say the least. And yes, Nifty, you are definitely right. If you have 2 in strength in paranormal order system, you can move a person without tests. In, like, the current system, not the one that they're playing in this season. It's also a matter of technique. This is true, Kevin. This is true. You have to... Also, moving a person that is awake... Yeah, sure, like, right there, watching order with us. Exactly. Hee-hee. Since you redeemed the art change last stream. Nobody please redeem art change this stream. We want to have Sherlock watching with us. Also, it would take too much time, and we don't have a ton of time to stream. Anyways. But yeah, moving a person that is awake is much easier than moving a person that is unconscious, because the person that is awake can help you. Sherlock will find Team Kevin. Exactly. Gotta go dungeoning. Yes, exactly. I have to play D&D. Well, it's technically Pathfinder, but an RPG, and that starts in a... couple hours, so no one will. Yeah, no one will redeem art change. All right, we're ready to start the episode, I think. Here we go. Sejam muito bem-vindos, senhoras e senhores, a mais episódio de O Segredo na Floresta. O Segredo na Floresta é uma sessão de RPG onde eu e vários outros streamers nos juntamos para contar uma história. Sometimes these dungeons can drag on. So true, they really can. Good joke, good joke. História juntos, eu sou o narrador da história, sou o mestre da história, então eu interpreto o mundo todo. E os meus amigos são os personagens dessa história, os protagonistas. E sem enrolações, vamos conversar com quem nos está acompanhando aqui, senhoras e senhores. Ah, ok, thank you, sorry. I moved the other... Like on the couch. Yeah, anyways. Sorry, that was my husband giving me a graphic novel that I had left on the table because he has to set up for the RPG later. Okay, here we go. Hakeem is back. Exactly, exactly. We get to see his reaction. Ooh. Because he knew Christopher, so. Oof. And more of, Caesar's reaction. It was lack of God, Hakeem, that made all these disgraces befall upon us. I'm not gonna say anything. Sem enrolações, vamos conversar com quem nos está acompanhando aqui, senhoras e senhores. Primeiramente, muito bem-vindo de volta, Hakeem! Aê! Yes. Amém! Finalmente! Voltamos. Depois de 2 longas semanas de tortura sem o Thiago pra fazer companhia pra gente. Exatamente. Não vou mais precisar ficar falando rapaz o tempo todo. Vai ter alguém fazer isso. Nenhuma porta foi chutada, cara. Achei muito estranho isso. Não é? Nenhuma porta chutada em 2 sessões de RPG. Eu tava com saudade, velho. Hi, Dad! I was going to say you're up early, but I guess 8 a.m. isn't that early. My father is spending the winter in California, which is a lot warmer than it is here. Oh, all right, Brazilians. It was snowing today. Not a ton yet. And I'll tell you what temperature it is here in a second. Oh,
You're going to think this is... It's snowing and the temperature... Hold on. Hold on. Ah, it's 19 degrees Fahrenheit, which is negative 7 degrees Celsius. Negative 7 in Celsius. You just got out of bed. It's fair, Dad. It's a cold day where you are. It's raining there. We're like 8 inches the past 2 days here. Up there in... Yeah, negative 7. It's snowing. It's got to be. It's going to be below freezing, so... Negative 7 Celsius. I mistyped relatively. Oh, and it became for real somehow. FR, which, I don't know if you know this English. If people say FR, and yeah, for real. For real, for real. Sheesh. Yeah, negative 7. For real. Celsius, obviously. Negative 7 Celsius is still light jacket weather. Maybe for Kevin, but do not take his word for... Not all people are like that. Kevin is just a warm person, okay? He is a warm person. It is winter coat weather. It is heavy coat weather. Maybe cold there isn't as cold as Curitiba. I don't know where that is, but I'll take your word for it. Yeah, like a smaller jacket. Yeah, I'm a polar bear. Yeah, he's kind of like a polar bear, yeah. Dios. Me libre. All right. Kevin is hot, noted. Amazing, amazing. Well, I have no idea what this place is, but yeah. There's a meme in Brazil that whenever you complain about the cold, the people from Curitiba, a cold place in Brazil, always say it isn't as cold as Curitiba. Oh, yeah. That's like when if people are from like Minnesota, which is a more north state, they're like, oh, well, that's not that cold. And I'm just like, shut up. Did you know polar bears are one of the few animals that see humans as food? Blush. Man, Kevin, if you had the BTTV extension, you could use the flushed emote. I think I have that active in chat. I don't remember. I don't know. Anyways, I did not expect us to start off the stream by someone saying, Kevin is hot. Noted. It's 39 degrees and sunny here at 8:34 a.m. It's going to rise to 67 degrees this afternoon. Haze the real. Hello. It's 39 there in the morning? Fahrenheit, right, Dad? Of course it's Fahrenheit. 39. F to C. That's 3.8 degrees Celsius. And then 67 is 19.4 Celsius. That's in California, where my dad is. Anyways, professionals say that if you encounter a polar bear and have a single bullet in your gun, the best place to aim is between your own eyes. 100% true. Oh. Oh, my husband says 100% true, and my roommate is laughing. Jesus, I couldn't handle this much cold. When I... I'm not sure exactly what that means, but I think I get the idea. Is it that we're talking about something else? I can't handle heat, so we all have our strengths and weaknesses. It gets fairly cool at night here because it's essentially a desert. Oh, that's true. That's right. California's got those desert places. Anyways. Do you want tea? You know, I would love some tea. How about the spicy one? The one that I bought. The cinnamon. Yeah, and honey. Thank you. I get some tea. Woohoo. Anyways. Anyways, we can get started.
Joey, the best. Yeah. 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 Beast. Hold on 1 second. So true. Sorry. This comment was written by Selvid. Yeah, we get distracted here. We did start playing this, and then we were talking about other things. But that's normal. That's normal for our stream, for these streams. Oh, 5-stream streak. There we go, Dad. It was nothing. Woohoo! See, I forget that Twitch added these things where you can where you do like stream streaks and it's like a point redemption thing. I forgot that they added that. Anyways, here we go. Seja muito bem-vindo de volta. Seja bem-vindo. Obrigado. Você tem alguma coisa, alguma mensagem a passar? O Hakim, ele obviamente não participou das outras sessões, mas ele tá por dentro de boa parte do que aconteceu com o Thiago. Ele propositalmente não assistiu, inclusive, algumas coisas que o Thiago não participou pra não saber, pra ficar mais fidedigno, o que eu achei muito maneiro da parte dele. Exatamente. Imagina, do nada eu tô sabendo tudo o que aconteceu, se eu nem tá lá. Exatamente. Obrigado. Daria pra interpretar, mas é mais legal ainda se você de fato não souber. Temos aqui... Vocês querem se apresentar de novo? Temos aqui do meu ladinho, Lubita. Hello, hello. Olá, chats. Temos vários chats aí. A gente tá em squad mode hoje. Vários chats interagindo entre si. Descoladíssimo. Thank you. Oh, they're in squad mode. Oh, that's cool. I have tea. I guess I should let it sit for a minute. I was about to start drinking it, but it's probably really hot. Yeah, I know. Hot and that it hasn't steeped. I forget things. But look at my... Early bird. Cup. I'll wait a couple minutes and hopefully not forget to drink the tea. I like that the chats are interacting with each other. That's a cool thing. That's cool. Temos... Muito obrigado por me receberem de volta e Joe está pronto. Gabi, para dar piruetas. Para também Opa. Nos presenciar hoje, temos Calanguinho. Happy sounds, very nice. Man, I like don't ever pick favorites. I like lots of people. I like different characters for different reasons, you know? Yeah. It was funny. I don't know much about Guaxinim, but when he appeared, because I like knew about him a little bit from like he was in the Purgatory 2 and I saw some other stuff. I like paused and I just did a whole little happy dance for like almost a full minute. It was really funny. I was like, I was just excited. I didn't know he was going to show up. My favorite is Dr. Velociraptor. Ah, so true. It's also Kalanko's favorite character. Guaxi is perfect. Guaxi is lovely. We love Guaxi. Temos, obviamente, Hakim e o Guaxi, que voltou da última sessão. Firme e forte. E aí, galera? Hoje a gente não tem muitos anúncios, como sempre, muito obrigado a toda a comunidade que usa a hashtag O Segredo na Floresta. As artes que vocês postam lá, é cada dia mais incrível, muito obrigado, o apoio. Esse é um dos projetos preferidos que eu já fiz na minha vida inteira, é muito, muito legal fazer isso tudo acontecer. Obrigado pelo amor e por estarem aqui assistindo sempre, obrigado por todos os subs e é isso. Sem enrolações então, vocês estão prontos pra... Opa, pode falar, Gabi. Continuem postando os memes que a gente sempre olha depois da live. Nossa, exatamente. É a melhor coisa. É a melhor coisa. A gente tá mandando link de cada tweet. Assim, a gente tem um grupo do RPG que a gente fica só mandando os memes toda vez que acaba. Oh, that's wonderful. Like, you always kind of thought that they would do something like that, where they would just like send each other memes and things that people posted about the streams, but to have actual confirmation, they're like, yeah, we have a group chat of the RPG where we just send each other memes once the stream ends. It's nice. I was like, that's amazing. I love that so much. I love that so much. This is great. This is great. Oh man.
É demais. Mas então... É verdade. Vamos pra abertura da nossa série e voltar yes. pra dentro do nosso universo. Yes. Onde, infelizmente... Oh, I bet there's gonna be an ad right here when the... Não tão feliz no último episódio. Vamos nessa. When the opening starts. YouTube likes to do that. It's a good opening, yes, yes. I knew there was gonna be an ad in there somewhere, man. Saudade do Thiago. Nope. Skip. Interrupt our cool opening, how dare you. Ok. Na última sessão, no último episódio, yes. depois de vocês investigarem um sanatório de Pequena Carpa, vocês decidiram então ir até o bar Suvaco Seco de novo, para ver se vocês conseguiam mais informações sobre a equipe Kelvin, que são os membros da Ordem que desapareceram misteriosamente no interior do Rio Grande do Sul, que é onde vocês estão. Chegando no bar, vocês se depararam com muitos barulhos altos de um show sendo preparado, um show de rock. Lá vocês conheceram o filho do Brulho, o líder da gangue dos motoqueiros que frequentava o bar, dono. O Arthur Cervera. Depois de descobrir que o responsável pelo posto de gasolina, que fica bem do ladinho do bar, ele não gostava muito de conversar com as pessoas, o Thiago achou mais inteligente ele ir sozinho interrogar esse cara, para que ele não ficasse nervoso. Depois de mais ou menos uma hora e meia sem resposta do Thiago, vocês decidiram, então, verificar esse posto e vocês descobriram que o dono desse posto... Keep it, Kevin. Sherlock is analyzing. No, wrong side. This side. I think my camera keeps wanting to focus on this face instead of my face. And I'm like... Stop it. Focus on me. Me. It is, I think. That's better, maybe. Okay. Here we go. Jason? Could you bring me a decongestant? They're in the bathroom cabinet. Yeah, just one of the little red pills. Yeah, thank you. I have a little like headache, but it's sitting like right here, so I think I'm a little stuffed up. Sorry, I'm asking things from my husband. Vocês decidiram então verificar esse posto e vocês descobriram que o dono desse posto de gasolina estava morto, sendo devorado por uma aranha. Vocês então entraram na floresta seguindo uma trilha, buscando pelo Thiago. Onde vocês se depararam com uma monstruosidade gigante em forma de aracnídeo, que de alguma maneira tinha capturado o Thiago dentro dela em forma de um tipo de casulo. No meio de todo esse... I'm sorry, Thiago's face. He's like... Thiago's face, Joaquin's face, whatever. You know what I mean. You know what I mean. Is your husband single? Oh
Hey, Jason. Look at this chat message. Which one? This one. Funny story. Piranha do chat. Tell him thank you. He says, thanks. The answer to the question, is your husband single, is both yes and no, actually. He's not single, but he's also not single. Well, I mentioned this on one stream. The quest should be, is he available? Or the question should be, is he available? Technically, yeah. That's how polyamory works. He's got one spouse and one partner currently. There's always room for more, I guess. He says this. There's not room in the house. Sorry, guys. Max capacity. The house is full. We don't have space in the house. Sharing is caring, Kevin says. 100% Kevin. 100%. So true. Yes. Bom demais ser poligâmico. Yeah, he said 100%, Kevin. Yes, this joke. Oh my gosh, this joke. This is the most. I told the roommate at least about this joke. No. I'm not old enough to be hearing this. I'm only in my late 90s. Did I told Kendall about the. I don't think I told Jason about the joke. 20 seconds. They said. I said something that Kendall did for me, and they said a thing in chat in Portuguese that means the benefits of being monogamous. And I said, haha, funny story. But then they're like, oh, but it's a joke. The initials of that phrase is BDSM. Hilarious. but then it's the benefits of being polyamorous is, it's not the same thing, but it's related to that joke. Anyways. It took me so long to get the joke, though. It was really funny. Anyways, back to the show. The show. The video? The RPG. The RPG. All right. Yeah. Sorry, I'm grabbing my tea. Here we go. Yeah. All right. De todo esse Thiago, here we go. Dentro dela em forma de um tipo de casulo. No meio de todo esse desespero e o choque dessa situação, alguns de vocês fugiram da tempestade de aranhas, enquanto Christopher, em um ato final, se sacrificou por... I can't say that, though, because it would be a lie. And I don't want to lie. How many phrases do you guys have that have these same initials, huh? How many phrases? How many? So many. That is ridiculous. The monogamy keeps saying... Bom dia, I'm monogamous. Oh my gosh. Alright. Ah, here we go. Serious moment. We'll try. No, y'all know that I experienced the seriousness and the emotions. I cried at the end of the last one, but I also laugh and giggle a lot. So... Em um ato final, se sacrificou pulando em cima
daquela criatura para salvar o Thiago, sendo devorado alguns segundos antes da criatura explodir em chamas. Thiago, do seu ponto de vista agora, você, durante aquela investigação, durante a conversa com o seu Getúlio, dono do posto de gasolina, você descobriu algumas informações relevantes, mas a sua última memória, antes do vazio, foi ele olhando assustado e apontando para algo atrás de você. Então, é tudo branco. Nada faz sentido. Essa memória é como se isso tivesse acontecido há 100, 200 anos atrás. Você se vê nesse labirinto branco e eterno. E você anda por ele por horas, dias, semanas. Você não tem mais noção do tempo. Você não sabe mais o que é tempo. Você está só sozinho nessa imensidão completa, sem qualquer tipo de perspectiva. Você nem sabe, você não consegue se ver mais. Você busca suas mãos, você olha para o seu corpo e você vê que não existe mais nada lá. Só existe você num vazio e em corredores brancos. E por algum motivo, a única coisa que está dentro da sua cabeça é esse mesmo símbolo. Essa é a única coisa que ainda faz sentido para você. Você segue, então, andando eternamente, o que parece ser uma eternidade, por esse labirinto branco. E você finalmente vê um tipo de saída. Você vê uma porta, ou o que lembra uma porta. Você não sabe mais direito o que é, o que não é. Quando você está prestes a atravessar ela e se tornar algo além, se tornar aquilo que você... o ambiente onde você está se tornando, se tornar a luz, você sente algo te segurando. E de repente, você escuta uma coisa que você não escutava há muito tempo. Uma voz familiar grita de trás de você. Menino! Você olha pra trás e tem Christopher, logo ali do seu lado. Ele tá colocando a mão no seu casaco. E ele vira. E ele te vira. Menino, como é que você tá? O que é que você tá fazendo aqui, meu querido? Oxe, eu tô aqui há uns... Nossa senhora, eu tô aqui há muito tempo, cara. Não sei o que tá acontecendo. Eu tô aqui há semanas, meses. Tô tudo perdido. Olhar pro Christopher faz você perceber o que você é. Você já consegue se enxergar de novo. Você percebe que esse lugar não era onde você pertencia. Tem alguma coisa estranha. E o Christopher é a única coisa que consegue te segurar na realidade que você sabe que já fez parte antes. Menino, você não vai acreditar. Um monte de coisa acontecendo lá fora. Mano, não sei o que aconteceu, não sei, eu tô tipo há muito tempo aqui, a última coisa que eu lembro é do cara lá da gasolina, o Getúlio, gritando, e eu tô aqui, cara, acordei aqui, tipo, eu tava olhando pro meu próprio corpo, não tava vendo nada, não sei o que tá acontecendo aqui. Menino, preciso até falar o que tá acontecendo, acho que você não tá Não tô entendendo. A gente veio pra uma floresta e tem uma aranha grande. Christopher, você sente que o seu tempo... Aranha. Tá esvaindo das suas mãos. Você sente a sua existência apagando aos pouquinhos. Você sente que você não tem tempo suficiente pra falar tudo. Menino, eu preciso ir rápido, eu acho. Como assim? O que tá acontecendo? Não sei, menino. Escuta o que eu preciso falar. Você talvez veja algo não muito legal, mas... Eu preciso que você me escute agora. Eu tenho coisa de investigação também que eu descobri pra gente. Você, menino, é muito importante pra mim. Por que você tá falando isso? Todos vocês são muito importantes pra mim. Menino, por favor. Como eu sempre cuidei do meu filho, da minha esposa, queria cuidar do seu pai, não consegui. Como assim, meu pai? Tentei cuidar do seu pai, menino. Por favor. Cuida do meu menino pra mim. Chris, vai ficar tudo bem. A gente só vai sair daqui. Você veio aqui, a gente só volta pelo mesmo jeito que você veio. Menino, não é tão fácil assim, menino. Preciso que você cuide do César pra mim. Por favor, menino.
Você consegue cuidar, cara. Não fala assim. Você literalmente só voltar no mesmo caminho que a gente veio. Menino, acho que eu não tenho mais tempo. Eu confio em você e em todos vocês. Vai dar tudo certo. Não, vai ficar tudo bem, exatamente. Você vai com a gente, não tem problema. Bora lá resolver esse língua junto, cara. Menino, não tem problema, menino. Eu te amo. Oh. Sempre amei seu pai, sempre teve muito orgulho do que ele me fez fazer. Por favor, de novo, cuida do meu menino. Me dá um abraço, por favor. Eu não vou te largar, você vai vir comigo. Você não vai embora. Me dá um abraço. Por favor, menino, eu só preciso de um abraço. Eu dou um abraço no Chris. Quando você bota os braços atrás do Chris, você sente os braços dele te trazendo um calor familiar, um calor bom. Você sente quase que o amor em forma pura. E de repente, você começa lentamente a abrir os olhos e o Chris não tá mais lá. Você vê o Joe e o Arthur na sua frente. Thiago. E vocês veem, então, o Thiago acordando no meio da floresta em chamas. O que aconteceu? Cadê o Chris? Thiago. O que aconteceu? Thiago, eu tô bem, eu tava conversando com. Eu passei de semanas num labirinto. Cadê o Chris? Ele foi me buscar, cadê ele? O Chris ficou pra trás. Como assim pra trás? Ele tava lá agora comigo, literalmente agora. Cadê ele? Não sei se é ele. Ele ficou pra trás. Como assim, Baj? Vai buscar ele agora, então. Não. Você acorda, Thiago. Você vê que você tá saindo da floresta, indo em direção ao... Saindo de uma floresta, indo em direção ao estacionamento do Sovaco Seco. Você tá ainda muito fraco e debilitado. Você tá completamente pálido. E você ouve som de fogo vindo de trás e o calor do fogo. Ele tá ali, a gente vai buscar ele, então. Não tem isso. Não, a gente vai buscar ele lá. Não, sem isso aí, a gente não pode. A gente não pode, a gente tem que continuar correndo, ok? Não, mano, ele tá ali, eu me levanto e correndo, tipo, gritando. Chris! Faz um teste de constituição pra ver se você consegue caminhar. Você tá muito fraco. Obviously, I'm also really crying. Enquanto vocês conversam, vocês ouvem um trovão na distância e vocês sentem algumas gotas de água caindo ao redor de vocês, lentamente. Passei, 52. Ok, você consegue então se soltar e você consegue ir com dificuldade, caminhando em direção à floresta, pegando fogo, e você vê a cena do César completamente estático, você só vê o cabelo dele comprido e a Liz abraçando ele. E o César olha em direção ao fogo, e o que parecem ser gosmas pretas pra todo lado, e um corpo caído lá na frente, sendo quase inteiramente consumido pelo fogo. Eu vejo a cena e só começo a chorar. Eu vou correndo atrás dele também e paro do lado dele e dou um abraço também. Eu tô sem parado, me sentindo inútil. Vocês estão nesse momento. Vocês veem, então, as chamas que não são... Que não é uma grande... Maybe. De labareda de fogo ainda, tá mais centralizado na área de onde aquela grande aranha tava antes. Elas vão consumindo o corpo do Chris aos pouquinhos. E vocês só veem
ele sendo carbonizado na frente de vocês, enquanto a chuva fica cada vez mais pesada. César? Começou a chover. Vamos pra dentro do bar? Eu quero andar devagar até o corpo do, do pai. Eu quero segurar ele pelo braço, pra ele não ir em direção à chama. Você segura então, ou o César, você quer fazer, você quer forçar pra continuar? A chuva não tá apagando o fogo? Você sente que talvez ela vá apagar, mas ela tá começando a ficar mais forte, o fogo tá começando a se apagar assim. O corpo dele não foi completamente desfigurado pela chama. Ele só começou a pegar fogo, mas a chuva tá caindo em cima e mantendo o fogo médio e ele vai se apagando aos pouquinhos. Você começa a caminhar lentamente, você sente que a Alice te segura. It's a question. Am I gonna cry more in a second with Caesar? Or can I go blow my nose now? I genuinely want to know. Because I have to, like, wash my face off when I'm done, when I know I'm done crying. I will still cry more. All right. Okay, I will wait to go wipe my face off then. Okay. E ele vai se apagando aos pouquinhos. Você começa a caminhar lentamente. From here forwards is only backwards. Oh. Eu caio de joelho no chão. Eu só vou deixar meu braço por cima do ombro dele e vou ficar ali. Eu caminho lentamente e faço a mesma coisa. Ah, passo um pouco, eu... Como é, eu acho que eu solto a primeira lágrima. E no que a primeira lágrima vai, eu começo a chorar escandalosamente e gritar. E bater no chão. The synchronized sad tea drinking of Avi and Baji. Yeah. Oi. Oh no. Eu continuo ali com a mão no ombro dele. Eu tô chorando assim de música. César? Do lado dele. Wait, did I miss something? Chorando assim de novo. Eu continuo ali. Eu continuo ali. Eu continuo. Tá. Ah, ok. Bater no chão. Eu continuo ali com a mão no ombro dele. Eu tô chorando assim de novo. César? Do lado dele. Você quer ficar aqui ou você quer ir pro bar? Ok, eu vejo que o César não me responde e eu sento no chão do lado dele. Arthur, você vê então saindo de. Você ouve de saindo de dentro do bar uma voz grossa. Arthur? Preocupada. Vindo no meio da chuva, uma grande silhueta forte. O seu pai vem. O que tá acontecendo? Ele olha confuso em direção ao fogo. Pai! Daí eu vou, tipo, perto dele e falo, pera, só um pouquinho, porque a situação aqui tá... O que aconteceu? A gente ouviu um tiros e... A floresta tá pegando fogo! Eu olho pro meu pai assim, eu... Ele viu, pai. Ele viu o pai dele morrer na frente dele. Quem morreu? Aonde? Aí eu olho pra trás assim. O Bruno consegue ver quando eu olho assim, meio que apontando? O Bruno tá confuso tentando entender a situação. Ele tá vendo o César ajoelhado, gritando e chorando. E o fogo tá se apagando. Mas ele tá muito confuso ainda. Ele tá tentando entender e a chuva tá dificultando a visão no meio da noite. Ele vem e te abraça. Filho, o que aconteceu? Aí ele viu
O pai dele morreu na frente dele, pai. Quem viu, filho? Eu nem vi a mamãe e o Henrique morrer, e isso me destrói até hoje. Imagina ele. O seu Christopher, pai. O que aconteceu com o Christopher? O que aconteceu com o Christopher? Ele segue, ele solta o seu solta o abraço assim e vai andando lentamente em direção ao fogo pra tentar entender um pouco melhor. Yeah. Ouch. Eu fico chorando assim só, não consigo me segurar, tô chorando. Li-senpai. O que a gente faz agora? Eu não sei o que fazer. A gente precisa dar tempo pro César. E não deixar ele aqui pegando essa chuva. Mas eu acho que acima de tudo ele precisa enterrar o pai dele. Tá, eu tô tipo chorando assim, eu vou dar um... Aí eu viro e falo, pai, a gente tem que levar eles pra dentro. Ficar comendo essa chuva vai ser só pior. O César, o Bruno tá olhando confuso e falou... Ele meio que te ignora e segue em direção ao corpo, assim. Ele se abaixa. E ele tá olhando os arredores. E ele coloca os dedos na gosma. Que tá ao redor do corpo do... Que tá ao redor do corpo do Chris. Oh, não. Ele parece que tá tentando analisar ela. Ele tá baixando. Ah, a gente consegue ver o aspecto dessa gosma, se ele é ele tem aquele mesmo chamatriz, assim, das sim, outras gosmas? Sim, sim. Vocês sentiram isso quando vocês estão voltando com as aranhas menores também. Yeah, I was like, was he brawling? Ok, eu levanto e vou correndo na direção do Brulho pra tirar ele da gosma. Quando você vai correndo, você vê o Brulho um pouco desconcertado, assim. Ele tava olhando pro corpo do Chris, mas ele agora... Você tá vendo que ele tá só fazendo movimentos circulares na gosma. Oh... Sem expressão. Eu pego o braço dele e tento erguer. Tirar da teste de força. Quanto? Eu tenho que fazer teste de força? É, um teste de força. Sua voz cortou, Celso. Ah, tá, tudo bem. É uma... Normal. Você não consegue. Você tenta puxar, mas você sente que você nem encostou nele. Você tá com toda... tentando puxar e vocês vêm ali tentando tirar tá. O Brulho, mas ele tá só... Parece que ele não tá nem sentindo nada. Ele tá só olhando e mexendo na gosma. Eu vou correndo, porque eu fiz isso com a Lisa e eu já percebi na hora também. Fui correndo e tentei tirar o braço dele também. Mais um teste de força, por favor. Com vantagem, porque a Lisa também tá fazendo. Foi muito bom. Muito bom? 27. É. Deixa eu só confirmar aqui. Foi bom, né? Tá, você tirou com vantagem, né? É, eu tenho que tirar 2 e ver o melhor, né? Isso. É, foi 27. Vocês dois conseguem juntos tirar o braço dele da gosma. E você vê que ele acorda assim. O que foi? Senhor, não é seguro ficar aqui. O que aconteceu aqui com ele? Ah, a gente pode explicar tudo, mas a gente precisa sair daqui agora. Aqui não é seguro. Ele se prepara assim, ele... A gente precisa fazer alguma coisa com esse corpo. O que é isso tudo? E ele aponta para os restos mortais da aranha que ainda estão dissolvendo e ficando menores. O que fazer com o corpo é decisão do César Kuhn. E o que aconteceu aqui foi ataque de animais da floresta. Eu nunca na minha vida inteira vi um animal na floresta desse jeito e eu cresci aqui a minha vida toda. Aí eu chego correndo assim e falo, pai, olha a situação, não é hora de ficar fazendo isso, não pergunta, vamos esperar. O que aconteceu, pai? Eu não... Tudo bem, filho. Vamos voltar pro bar. E ele levanta com o cabelo todo molhado, assim. Vira as costas e começa em direção ao bar. Aí eu viro pro pessoal. Vamos, gente.
É decisão do César primeiro. Eu... O fogo já apagou? O fogo tá quase apagado, sim. Ah, eu tô esperando o fogo apagar completamente, tipo, eu tô ainda chorando da mesma forma ainda. Tá, você espera alguns segundos e você vê finalmente o fogo se apagando e você consegue acessar com facilidade o corpo do Christopher, que ainda é reconhecível, mas agora ele tá completamente queimado. Além de ter sido despedaçado parcialmente. Quando eu vejo o corpo queimado, eu viro assim, tem uma mãe, então começo a chorar. Agora que você viu, na verdade, Arthur, com clareza, todo mundo que não tinha visto, no caso, o Joe e o Thiago, faz um teste de sanidade pra mim, por favor. Por ver o Eu também? Morto. Você já tinha visto. Sanidade, no caso, da minha sanidade máxima. Isso. Não, faz um teste não, da sua sanidade atual, você tem que ser melhor que ela. Ah, a sanidade atual tem que ser melhor que ela? Isso. Ah. Eu falhei. Passei. Ok, você passou? Eu falei. 56. Se você passou, você toma 2 de dano de sanidade. E quem falhou, toma 8. Peraí, falhou no caso se eu tirei menos. Nossa. Não, você tirou menos, você passou. Ah, tá, não, eu tirei mais, então eu falhei. Ah, falei. Então você tirou... Não, parece que você tirou mais. É, eu tirei mais. Eu tirei 38, eu tenho 25. Você tomou 8 de sanidade. Eu tirei o valor máximo no dado. Nossa! Que tipo de ataque de loucura que me deu agora, então? Já foi. Foi o... Você entrou em choque. Será que não fobia? A gente pegou também. É. Pegou. Não, mas isso foi do Christopher morrer, isso não foi da aranha. Ok. Ah, o fogo apagou, então. O fogo apagou, sim. Tá, eu de joelho ainda no chão, eu... A terra, ela tá meio molhada, tá, né, por causa da chuva. Sim, tá tudo começando a ficar bem lamacento ao redor de vocês. Tá, eu quero começar a cavar um buraco com minha mão mesmo. Ok. Tô começando devagar. Vocês veem o César no meio da chuva, chorando, arrastando a terra do lado do Christopher. Tá, eu olho ele fazendo aquilo, daí eu ajoelho e começo a cavar também com ele, já ajudar a cavar. Ah, legal. Eita. Alô? Eita. Todo mundo bugou aqui, é. Deu uma leve bugada, é. Tá tendo vários... Aí, voltou. Oba, voltou. Calma aí. Ok. I'm gonna go ahead and go, like, blow my nose and rinse my face off real quick. Just cause... You know, you cry a lot, and then the tears are on your face, and it's, like, salty. Yeah. I'll be right back. Oh, be right back.
Sherlock always says the right thing. Okay. I'm here. That was a hell of a way to start off an episode. Man. I know we're not out of it yet, but ooh. Okay. Hi. Hello. I'm just crying because of an RPG. And the camera's not focused on me again. There we go. It just wants to focus on Sherlock. Só um segundinho. A gente tá tendo vários problemas técnicos, caso as pessoas não tenham percebido ainda. Não sei o que tá acontecendo, mas a gente vai com calma. Opa, não é esse. É esse. Yeah, the camera loves Sherlock. Vocês veem então o César cavando o buraco. E o Arthur vai ao lado dele, se ajoelha e começa a ajudar também. Eu ajudo também. Eu quero ir até o Brulho. O Brulho tá chegando. I also like the background. Kevin, thank you for redeeming. I want to see Bobby Chingon. There he is. Do you want to see... We all like, it's true. Do you want to see who the egg is today, Kevin? Maybe I should change it to I want to see the egg. I'll change it after stream to I want to see the egg. Of course, when we watch Ordem Paranormal, I will. I'll just change it to egg. It's gotta be. It's gotta be Hisharlison. That's who the egg is today, to watch Ordem Paranormal with us. Yep. Yes. I'll change it to I want to see the egg, or just egg or something. Meu ovo brasileiro favorito. Yes, my favorite Brazilian egg. And the only one, yeah. Eu ajudo também. Eu quero ir até o Brulho. O Brulho tá chegando, entrando na porta do lado, assim, do bar. Vocês veem vários membros da gangue olhando, assim, confuso, tentando entender. E o Brulho só manda todos eles entrarem. Seu Brulho. Hã? Eu tô ouvindo minha voz duas vezes. Peraí que eu tô meio maluca. Pronto, opa. Seu Brulho. Você por acaso tem uma pá? A gente consegue uma, com certeza. Eu tô me ouvindo duas vezes também. Será que sou eu? Sorry. Não sei, talvez. A gente consegue uma. A gente pode ir atrás de uma, com certeza. Oi, Vete! Cê, é mal. Você tem uma pá aí? Aí, Vete, o quê? Mas por que pá? O que tá acontecendo aí, Brulho? Pelo amor de Deus! Ivete, só traz uma pá, por favor. A Ivete vê o semblante no rosto do Brulho. E ela nem questiona mais. Ela só vai até uma parte onde ela guarda algumas ferramentas. Ela pega uma pá pequena. E não parece que é muito utilizada. No meio de várias outras ferramentas. Ela fala, tá aqui, mas o que que houve? Ele só pega. Toma. Esse momento obrigada. É de vocês. Entrega pra você. Muito obrigada. Ok, eu vou voltar onde os meninos estão. Ok. Gente. Posso ajudar? Ah, ótimo. Me proponho pra pegar a pá dela. Você quer que eu... Você quer que eu cave, Lee-senpai? Ok, eu entrego a pá pro Joey. E eu falo com o César. César, a gente pode te ajudar?
Eu tenho uma pá aqui. Você quer que eu cave? Tá, eu tô me chorando ainda, com arrastando as mãos. Eu olho pro Joe quando ele me falou isso. E eu ergo a mão pra ele me dar a pá. Eu falo, por favor, Joe. Ok, a decisão é sua. Eu entrego a pá pra ele. Tá, eu pego a pá e começo a cavar, eu sozinho. Eu falo pra todo mundo. Gente, deixa eu fazer isso, por favor. A gente vai estar aqui pro que você precisar, ok? Eu faço só um sinal com a cabeça assim e continuo cavando. Vocês então veem o César de costas no meio de uma chuva torrencial, cavando aos pouquinhos um buraco grande o suficiente pro corpo do Christopher. Ele vai passar um bom tempo ali fazendo isso, sozinho. Eu fico do lado dele o tempo todo. Só ali, sem falar nada também, só se ele precisar. Thiago, você tá mutado. Ih, tá mutado mesmo. Tá mutado mesmo. Ih, sai e entra da cala às vezes. Vamos ver se vai. Parece que depois que o Chris... Vocês sentem dentro de vocês que depois que o Chris saiu, parece que tudo tá dando errado. Nada parece funcionar mais da maneira que devia. I'm sorry. That's kind of funny though. Everything seems to be going wrong. Nothing is working the way that it should. Oh no. Oh. Oh man. All right, I need to stand up. Immersion. Exactly. There we go. As coisas realmente estão... Nada... Vocês sentem dentro de vocês que depois que o Chris saiu, parece que tudo tá dando errado. Nada parece funcionar mais da maneira que devia. As coisas realmente estão todas caindo ao pedaço. Aos pedaços. Alô? Tá funcionando? O Thiago... O Thiago tava até engasgado. Com esse momento. Tava sem palavras. Fazem companhia ao César. E ele, embaixo da chuva, cava. Sem... Eu quero me levantar. Pedir um guarda-chuva pro Bruno. O Bruno tá lá dentro já. Eu quero ir lá. Dentro, então. Tá. Enquanto você vê o César, tipo... Você então vai em direção ao... Você entra no bar. E quando você tá entrando, você já vê o Bruno com algumas capas, assim. Porque ele percebeu a situação. Ele já tava levando pra vocês. Oh. Quero pegar da mão dele, sem falar nada. Ele olha pra você assim. Venham aqui dentro depois. Ele entrega pra você. Oh. E tomem cuidado. Tem certeza que ainda é seguro? Que já tá seguro lá fora? Eu nem respondo, cara, só vou. Você vira as costas e o Brulho nem fala nada, ele só se senta e espera vocês. Você vê um olhar preocupado de pai, assim, em relação a todos vocês. Você volta então levando, tem três capas de chuva só, mas uma delas é, duas delas são bem grandes, provavelmente uma é do próprio Brulho, então daria pra tapar dois de vocês facilmente. E você vê o César ainda cavando. Com lágrimas, você não consegue reconhecer se são lágrimas, com uma expressão vazia de dor. Eu quero dar uma grande pro Joe e dar a pequena e a grande pro César, quero dar duas, pra cobrir ele em dobro, pra não se molhar mais. César, você vê então, você tá completamente concentrado, só tentando entender e tentando segurar a sua dor do jeito que você sempre se sentiu. Você se sente sozinho de novo. Mais uma vez, você sente que você tá sozinho no mundo. Só que dessa vez,
Não tem nada que o Christopher possa fazer. Ver o Christopher voltar toda vez que ele saía por um bom tempo, você guardava esse rancor dentro de você, você guardava essa mágoa dentro de você em relação a ele. Mas agora você entende o porquê ele fazia isso. E ver ele voltar, mesmo que você fosse um pouco ríspido com ele, sempre te trazia felicidade, sempre te fazia sentir bem, sempre fazia você entender onde você estava no mundo. E agora você sabe que ele não tem mais como voltar. E esse sentimento de vazio não sai do seu peito. Não importa o quanto você tente preencher ele com cada enfiada de pá que você dê. Tá, o Thiago, ele me entrega as capas de chuva e eu falo pra ele, eu falo, obrigado. Tá frio. Eu não gosto de frio. Dá um abraço nele. Mas eu vou continuar cavando. Sim. Vocês veem então o César, ele passa mais 10 minutos cavando sem parar, vocês todos continuam em silêncio? Eu quero ir nas madeiras queimadas e eu tiro um pedacinho de corda da minha mochila e eu começo a fazer uma cruz improvisada. Ok. Madeiras que eu encontrar. Você começa a preparar essa cruz e depois de uns 10 a 15 minutos vocês percebem que já tem um buraco que daria pra colocar um corpo humano, mas o César não para de cavar, ele não percebe, ele só continua e continua. Eu vejo e aí eu tipo meio que toco no ombro dele e falo, César, eu acho que já tá bom já. Ah, quando o Arthur fala isso, eu paro. Você para. E o buraco começa a preencher com um pouquinho de água. Lentamente. Mas é bem pouco. A água vai afundando por causa da lama. Tá. Você quer fazer o que agora, César? A gente faz o que você quiser. Eu viro e eu chego com cuidado perto do corpo do meu pai e tento erguer. Pelo menos um pouco pra eu arrastar até o buraco. Faz o teste de força, por favor. Eu vou lá ajudar. Ele faz isso. Eu também. Eu falhei. Vocês veem o César tentando levantar o corpo do Christopher. E ele não consegue. Ele é muito pesado. Mas ele tá... Ele tá dando tudo. Você pode tentar forçar, César. Eu forço. Agora foi normal. Com vantagem, se você quiser. Por causa do momento. Agora foi... Oh. Tá. Você vê o César se esforçando, ele não consegue logo de cara. Mas quando você chega prestes a ajudar, você vê ele dando tudo de si, uma força que vocês nunca viram o César ter antes. E ele levanta o corpo do Chris sem um braço. E carrega com muita dificuldade até o buraco que ele tinha feito. Eu coloco o corpo... Kawashi, same though, same. Oh. If I was wearing glasses, I would also have had to have taken them off too. For sure, for sure. Eu coloco o corpo no buraco, com cuidado. Quando você coloca ele, você vira ele pra cima, ele já tava virado, você vê. Quando você carregava, você vê que a parte da ele tá sem um dos olhos, e o olho que sobrou tá na parte da cicatriz. E você vê o vazio nos olhos dele. Você coloca. E você, olhando pra ele, você consegue até ver o Christopher sorrindo de novo. Que era o que ele sempre fazia, ele tava sempre sorrindo. Ele morreu sorrindo. Aí eu vou só me levantar e... Oh. Cobrir.
boy is crying. Oh boy. Vocês veem então o César começa a colocar de pouquinho em pouquinho pedaços de terra molhada em cima do corpo do pai dele. Ele coloca mais um pouquinho. César, pode ajudar? Eu ignorei. Continue. Ele coloca mais um pedaço. E por algum motivo você tem muita dificuldade de tapar o rosto dele. Você tapa as pernas, você tapa o braço, você começa a tapar o peito. Mas quando você se depara com o momento que você vai ver o rosto do seu pai pela última vez, você não consegue. I mean, I'm reading the subtitles. Cabeludo filho da puta. Oh. Eu deixo só o rosto dele pra fora e... Vocês veem o César tremendo com a pá na mão, não conseguindo colocar no rosto do Christopher. Eu me aproximo dele, seguro na mão dele e falo que eu tô ali caso ele queira ajuda pra colocar junto. Eu olho pro Joe e falo, acho que agora eu vou precisar. Então a gente faz isso juntos, pode ser, César? Eu meio que... Vocês veem o Joe então colocando, ajudando ele. E lentamente botando a pá na terra e colocando a última pá final que tapa uma parte do rosto do Chris. Ele coloca mais uma vez. E pela última vez vocês veem o rosto do Christopher antes dele ser tapado completamente pela terra. Eu me aproximo devagar com a cruz na mão e coloco ela um pouquinho acima de onde eles cavaram o buraco. E empurro com a força do meu peso pra dentro da terra, a pontinha. A ela terra tá bem cravada. Macia por causa da lama. Você... Yeah, me too. Me too. Lots of crying, clearly. Dentro da terra, a pontinha. A terra tá bem macia por causa da lama. Você consegue com facilidade colocar uma cruz de madeira improvisada, um pouquinho tortinha, pra direita. É, eu caio de joelho de novo e... Você já tava ajoelhado colocando... Ah, então eu só começo a chorar muito. Me ajoelho na frente do corpo enterrado e só reverencio, assim, em forma de respeito. Eu abaixo também, assim, só, tipo, fecho o olho, assim, e oro. Eu continuo de pé do lado de todo mundo, atrás do César, e fico ali. Vocês ficam ajoelhados no meio da floresta, com o som das gotas caindo na capa de chuva de vocês. Uma grande capa de chuva protege vocês do frio e da chuva. Eu quero pegar o relógio de bolso.
tem a foto do meu pai dentro e colocar pra ficar junto com ele. Você coloca. Eu você vejo o Thiago fazendo isso. Uma foto do seu pai, do Arnaldo Fritz, que era o melhor amigo do Thiago na vida inteira deles. E você sabe o quanto o seu pai era importante pra ele também. Eu vejo o Thiago fazendo isso e eu pego a foto da minha mãe, que tá no meu bolso e já tá toda molhada por causa da chuva. E fico encarando por alguns segundos. Até colocar junto da cruz. Você vê, César, na cruz do seu pai, todos os seus amigos novos, seus colegas, seus amigos, colocando junto do corpo do seu pai memórias dos pais deles, que eles também perderam tragicamente. Você sente que você não tá mais sozinho. Aquele vazio que tava te assolando enquanto você cavava, ele aos poucos vai sendo preenchido pelo sentimento de que eles estão ali por você. Eu pego a minha carteira e aí eu pego a foto da minha mãe. E eu falo em tom meio alto. Vai ser difícil, né, gente? Sempre foi. Mas... uma coisa que ele deixou pra gente foi o seu amor. Eu tentava ter raiva dele ter ido embora. Saudade sempre doía em mim. Não é fácil, sabe? Viver grande parte da minha vida sem ele. Não foi fácil. Mas afinal de contas, ele ainda era meu pai. Ainda era o jeito dele, bobão de fazer as coisas, ainda era o jeito dele de gritar. People are getting to my house for the RPG. Also, I'm gonna go blow my nose again, 1 second. Chris never died in my heart. So true. Still there, always. Back to the darkness and sorrow. Yeah. There's people at my house. I'm sorry if you hear them on the mic. You shouldn't really that much, but, you know, people. People can be loud. Ainda era o jeito dele, bobão de fazer as coisas, ainda era o jeito dele de gritar toda vez que fala. E ainda era protetor de todos aqueles que ele amava do fundo do coração. Nunca foi fácil. E vai ficar cada vez mais difícil. E no fim do dia eu vou ter que lidar com isso. Lidar com o fato de eu não ter dito te amo na hora que precisava. Ele sabia. Mesmo sem você dizer nada. Eu tenho certeza que ele mesmo de longe vai continuar protegendo a gente. Ai. Eu sei que eu não conhecia muito ele, conheci ele na verdade hoje, mas só do que eu conheci até agora, eu sei que ele é mil vezes do que eu jamais vou ser, César. Então,
Você só tem que ter orgulho dele. Eu tenho. Eu tenho muito. Eu nunca conheci um pai que amasse tanto seu filho. E eu queria que o Sr. Christopher fosse... Queria que meu pai fosse igual ao Sr. Christopher. O meu nunca nem me abraçou. Eu admirava muito ele. Eu também. Eu me levanto. Você se levanta, então. Você tá... Você estava embaixo de uma grande capa de chuva e você estava com uma menorzinha em você mesmo. Você se levanta e todos ao seu redor fazem o quê? Eu só acompanho o César. Vocês veem o César só se levantar e olhar para a cruz. Como é que é? Eu não ouvi ela. Você só vê o César levantando aos pouquinhos assim e olhando, ele está olhando para a cruz. O grande... ele tava no meio de vocês e ele meio que traz um pouquinho da capa de chuva grande pra cima. Oh, Silver is also tearing up. No! Man, other people crying also makes me cry more. Man. Aí, vocês têm aquela foto que a gente tirou no sanatório ainda? Eu tenho. Será que eu podia ficar com ela? Claro. Só que eu tirei uma foto da foto, tá no meu celular, então eu... Watching Paranormal Order is watching people crying. Yeah. Só que... Eu tirei uma foto da foto, tá no meu celular, então eu te mando no mensagem, pode ser? Tá. Desculpa. A gente vamos pra dentro, então? Eu acho que é o melhor. A gente precisa se aquecer e... Tá, eu boto a mão no ombro do César assim e falo, tudo bem pra vocês, a gente já entrar? Vamos. Tá na hora, eu vou logo atrás de vocês, só preciso de alguns segundos. Tá. Então eu vou na frente, daí eu viro e vou indo e deixo o pessoal aqui também. Aí eu vou lá pro bar. Lee Senpai, Thiago Sensei, a gente deveria ir também, não deveria? Sim. Eu fico Vanda. Parada. Eu fico parada olhando pra foto da minha mãe mais um tempo. Tá, enquanto eu... Ah, pode falar. Eu sigo o Arthur. Enquanto eu tô, tipo, indo pro bar, eu tô, tipo, olhando pra cima, assim, chorando muito, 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 muito. Você vê no limiar da porta, assim, o Brulho esperando vocês. Ele vê você chegando. Tá, eu só chego, assim, chorando, assim, e abraço ele, assim. Eu te dar mais um abraço. Eu te amo, filho. Eu te amo, pai. Não. Ele faz carinho na sua cabeça, assim. Eu queria não ser um inútil, pai. Filho, ele pega no seu rosto e olha, ele puxa pra você olhar pros olhos dele. Você é perfeito. Você sempre é perfeito. Não importa as decisões que você toma. Não importa se às vezes a gente brigava ou se eu não concordava com o fato de você achar que a música ia te levar longe. Eu te amo, filho. E é só isso que importa. Você tem que seguir seu sonho. Eu sinto muita saudade deles, pai. Aí eu abraço ele assim. Eu também, filho. Eu também. Saudade. Você sente que cai uma pequena lágrima do Brulho. Uma coisa que você não vê há anos, desde o dia em que a sua mãe e seu irmão morreram. Tá, eu só tipo, abraço ele muito forte assim, depois que eu vejo isso. Quando você, o pessoal que tá voltando, vocês veem o Arthur chorando e abraçando o Brulho perto da porta do bar, na porta de trás. Sausage. Eu só fico parado um pouquinho atrás, assim, pensando na minha família que tá no Japão.
Nesse momento tá só o César e a Liz parados na frente do, túmulo. É, eu quero falar com o César, mas eu continuo olhando fixamente pra foto da, minha mãe. César. Sem eles é muito difícil. Mas tudo que eles fizeram foi pra que a gente não chorasse nessa hora. Foi pra que a gente continuasse com a cabeça pra cima e seguisse os nossos sonhos. E eu tenho certeza que seu pai sempre desejou o melhor pra você, mesmo de longe. Porque é isso que eles fazem, né? E aí eu viro e vou indo em direção ao bar. Ok. Você ouve essas palavras, César, e você ouve a Liz. Você também não consegue parar de olhar pra cruz, tá tendo o seu momento. Você ouve essas palavras da Liz, você ouve ela saindo. E agora tá só você e o túmulo do Chris. E você nunca sentiu tão frio. É. Eu olho pra cima, a chuva ainda cai no meu rosto. E eu falo... Você sabe como eu não gosto de frio, né, pai? Tá frio. Tá frio por dentro também. Mas eu tenho certeza que você vai me esquentar. Aí eu dou um sorrisinho assim, tipo... Sorrisinho e saio andando em direção ao bar. Oh. Tá frio, pai. Tá frio por dentro. Oh. I'm so glad. I can't talk. I'm glad Brulio is there. They need a dad figure right now. Oh. Depois desse momento, vocês veem o Arthur olha para trás depois do abraço com o Brulio e você vê todo mundo chegando. O Thiago. When you think it was all, they continue to crush your feelings. Right? I love Paranormal Order. I love Paranormal Order. Oh my gosh. Chegando logo em seguida de você, Arthur, o Joe chegando logo depois e a Liz vindo. Você vê o César no fundo, parado por mais alguns segundos, e você vê ele levantando e com dificuldade ele vira e começa a caminhar em direção a vocês. Eu vi ele, tipo, vindo a todo mundo. Sim. Tá, pai, o que a gente faz agora? Eu não sei, tô em choque ainda. Also, it's actually lucky that like I need the subtitles because there's people like cooking right next to me. There's people talking because we're gonna have D&D here. We're doing our RPG, but there's just so much noise. I can't even hardly hear the video at all. Actually, that's not their fault. Like. This is just what's happening today. It's just a little unfortunate. It's okay, though. It's okay. It's okay. But yeah, I'm exactly this way, yes. I love this. Preciso entender o que tá acontecendo. O que foi isso tudo? Como o Chris morreu? Eu não sei se é a melhor hora pra gente falar disso, pai, mas... Eu acho que... Acho melhor a gente, tipo, todo mundo entrar no bar e esfriar um pouco a cabeça e talvez uma hora ou outra a gente comece a falar e eles começam também a me explicar, que eu ainda não sei muita coisa. Ele...
good to see you. Well, miss you. I had to give a hug to a friend that I haven't seen for a while. So. Ele entra e vai em direção ao, a uma das mesas. O pessoal da gangue tá todo confuso, mas vocês veem que eles não estão nem se aproximando. Parece que o Brulho realmente só falou pra eles ficarem na deles por enquanto. Você viu o Ivan, que era um amigo até mais próximo seu, chegando, querendo ir falar com você, mas ele tá segurando. Esse momento não é propício pra isso. O Brulho chega e senta numa das cadeiras do bar e ela já tem várias bebidas. Já tem uma bebida pra cada um de vocês posicionados. Oh. Vocês podem se mexer no cenário se vocês quiserem. Eu vou andando em direção à mesa e eu pego a garrafa de uísque e puxo pra mim, assim. E começo a virar em pequenas doses. Tá, eu também, eu sento assim, daí eu fico tipo respirando assim, daí eu dou um tapa na minha cara assim, pego a bebida e só viro. Vocês estão, todos se sentam e quando vocês olham pra porta, vocês veem a silhueta do César com uma capa de chuva, caminhando lentamente pra dentro. Tá, eu olho pro Brulho assim, ele tá me olhando, Brulho? Se ele tá perto, dá pra eu chamar a atenção dele? Ele tá sentado com vocês, ele tá esperando vocês. Tá, eu olho pra ele e eu faço tipo... Assim, ó, pro César, assim. Ele olha pro César. Vocês veem o Brulho se levantando. Ele vai em direção à porta. Ele fala... É César, né? Isso. Eu ainda... Yes. Thank you. Then... For redeeming hydrate. I'm losing too much water. Isso. Eu ainda tô tentando entender o que aconteceu aqui. Mas o seu pai... Ele era um bom homem. Eu faço só um sinal com a cabeça, tipo... You probably can't hear, but they're just talking about the most random things. Something about minotaurs, I don't know. Okay. Focus. eu faço um sinal com a cabeça, tipo... D&D regular experience. Yeah. Yeah, it was something strange about making a smaller minotaur from a horse and a cow and a pig that tasted like pork or something weird. I don't know. Eu faço um sinal com a cabeça, tipo. Wait. Eu faço um sinal. Ele era um bom homem. Eu faço só um sinal com a cabeça, tipo... Eu posso contar um segredo? Eu só ganhei dele, porque eu virei a mão. Ele era muito mais forte do que eu. Oh! Every stream we have a random talk moment. It's so true. We've had a couple already. Oh, this is so cute. Eu posso contar um segredo? Eu só ganhei dele porque eu virei a mão. Ele era muito mais forte do que eu. Eu dou uma risadinha baixa assim, tipo.
Ele se vira e vai em direção ao balcão pra pegar mais uma bebida. Ei, garoto. Oi. O que você gosta de beber? This scene is tattooed on my brain. Oi. O que você gosta de beber? Eu quero uma água, por favor. Ivete. A Ivete já vai e vai no, vai, abre a garrafinha assim e despeja água no copo. E coloca no balcão. Tá, eu vejo ela colocando e eu falo: Ivete, bota na conta do meu pai essa, porque eu já tô cheio já. Arthur. Desculpa, pai. Ah, eu sento. Foi nessa primeira. Nesse primeiro banco que ela botou? Ela botou aqui no, do lado do Bruno, se eu consegue alcançar. Tá, então eu sento ali e bebo água. Devagar. O Bruno, ele vai em direção aos outros membros da gangue, que estão super confusos sobre o que está acontecendo. Eles nem sabem o que está acontecendo. Ele só faz um sinal e todos eles começam a se locomover pro canto do bar, para deixar vocês sozinhos. Ele vem junto. Liz, senpai, eu nunca bebi antes, mas será que eu posso dar um gole desse negócio aí? Você quer isso aqui, menino? Aí eu ouviro pra Liz e falo, deixa, por favor. Eu acho que eu quero. Você tá ligado que no primeiro gole ele vai desmaiar, né? Você tá louco, Arthur? Olha, eu acho que a situação deixa. Mas só pra constar, o meu corpo continua sendo um templo, é só que... Claro, é que hoje é um dia especial. É. Oi, Vete! Oi! Traz um copinho com gelo, que o menino não vai aguentar isso aqui puro, não. Gelo? Tá bom. Ela vai pegar um copo e começa a colocar os gelos assim. Ok. Eu pego a garrafa e pego o copo, começo a encher um monte. Tá bom assim, Liz? Ela não trouxe ainda, calma. Eu achei que vocês iam falar alguma coisa entre. Vocês veem então ela dando a volta e trazendo. E é a primeira vez que vocês veem, na verdade, a Ivete trazendo alguma coisa pra fora do balcão. Tá, eu olho e Arthur, você sabe que ela não entrega nada fora do balcão, nunca. Ela entrega o copo. E ela tá, eu olho pra ela assim, chorandinho assim, e eu falo, obrigado, Ivete. Relaxa. Obrigado, Ivete. Só pra deixar claro, a Liz, ela já foi descendo gole, já foi um terço da garrafa já. Faz o teste de constituição só pra ver quão bêbada você tá. Ela tá aqui, ó, foi um terço da garrafa. Liz, faz o teste de constituição pra ver quão bêbada ela já tá. Ui. Eita, tá bêbada na vida real, tá ligado? Normal. Você tá bebinha, você não tá completamente louca ainda. Não, é que eu tô assim, eu fiquei muito triste e agora eu tô exalando o resto dos sentimentos. Beleza, eu encho o meu copo assim, completamente sem noção, achando que é tipo, que eu só vi meus amigos bebendo cerveja. E eu, tipo, enchi assim. Oh, não! Eita! Tá, Joey, você vai tomar um golinho ou você vai querer virar de uma vez? Mas como é que se bebe isso? Não é bebendo normal? Tipo, não existe água. Como se bebe, é como seu coração manda. Deixa ele, Arthur, deixa ele. Tá bom. Tá, então o que você for fazer, eu vou acompanhar. Daí eu vou coloco também a bebida assim e já tô com o copo assim na mão. Ah, ok. Eu pego a garrafa e vou na garrafa. Vocês veem a Liz abraçada numa garrafa com a cara mais vermelha. This is like my bottle. Vocês veem a Liz abraçada numa garrafa com a cara mais vermelha e vocês veem escorrendo ainda um pouquinho de sangue da porrada que ela tinha tomado mais cedo da cadeira. Eu falo, Liz, seu nariz! Ixi, ó, aquela cadeira me quebrou, hein, menino? Aí eu olho pro Joey. Eu ficar assim. Ok, lá vai. Eu tapo meu nariz assim bem. Oh, Joey! É. Por que as pessoas fazem isso? É horrível! Você vai ver, já. Oh.
Tá, eu quero mais, eu acho. Nossa, você bebeu um copo todo, meu Deus do céu. Arthur, quantos copos você dá pra ele desmaiar? Nesse aqui, quando ele terminar. Eu encho o copo dele ali. Inteirão. Tá, você esvazia a garrafa com o copo dele. Que ela encheu meu copo. Obrigado, Alice. A garrafa acabou com o que você colocou no copo dele, assim. E aí você vê. É, você vê. Assim que a garrafa esvazia, você vê a Ivete chegando em você, César. Ela coloca uma garrafa nova na sua frente. Você não quer. Você não quer ir sentar com eles lá? Ela colocou uma garrafa de. É, uma garrafa nova fechada na sua frente. Mas de uísque ou de água? De uísque. Você tá tomando água, ela te dá. Você não quer levar pra eles lá? É a hora que você com um olhar preocupado. Não. Não, eu tô bem. Ivete, acabou o uísque! Traz mais um, Ivete! Traz mais um, Ivete! Tá, eu vejo o pau quebrando, eu vou até a mesa deles e falo. É, gente, eu vou indo pro hotel, tá? Eu não tô muito na vibe. With that, Cesar is suffering severe depression. Uh-huh. Mm-hmm. They're coping in one way, and he's just not coping. Oh, poor Cesar. Oh. Gente, eu vou indo pro hotel, tá? Eu não tô muito... They all are on their way. Oh, yeah. Eu vou com você, Cesar. Me levanta da mesa. Tá, eu olho assim e falo... Desculpa, gente, eu tava só tentando... Sabe, tá tudo bem, Arthur, tá tudo bem. Quê? Tá, a gente pode ir então, e eu e a Lisa a gente cuida aqui dos dois. Aham, a gente cuida. Tá, eu saio com o Thiago então. Eu saio e vou pro hotel. Tá, antes dele, tipo, sair o Thiago, eu puxo ele assim e falo: mano, desculpa qualquer coisa aí que eu tenha feito, de verdade. Você não precisa se desculpar de nada. De verdade. Beleza, aí eu bato no ombro dele e falo: cuida dele. Aí eu só viro e volto à mesa. Tá, o quão perto é o hotel do bar do Sovaco Seco? Não é muito perto, é coisa de 20 minutos de carro, assim. De carro? É. E aí, Thiago, a gente vai com o nosso carro? Como que a gente faz? Se coloca onde vocês estão no mapa, só pra ter uma perspectiva. Hã? Se coloquem no mapa onde vocês estão, mais ou menos, só pra saber onde estão. Eu acho que eu saio por aqui, ó. Tá, vocês estão aqui embaixo. Ok. Tô com ele aqui. Tá. É melhor a gente ir com o carro. Ninguém vai dirigir nesse estado que eles estão ficando, né? A gente garante que eles não pegam o carro e ainda consegue chegar lá mais rápido, né? Yeah, if we just take the car, then there's no way that any of them will drive drunk. Easy peasy. There you go. É verdade. Tá, então vamos. Tá. Aí eu... Vocês vão até o carro que tá estacionado perto do caminhão ali. Vocês chegam no carro, quem dirige? O Thiago? O Thiago, tá. Eu dirijo. Vocês então entram no carro, o Thiago liga. Vocês que estão dentro do bar bebendo, vocês ouvem o carro ligando e eles dirigindo, saindo lentamente com o carro. Nisso, o Brulho finalmente vê que o clima está um pouco mais leve e ele vem em direção, ele puxa uma cadeira. Vem o Ivan e o Marcelo também. Na real, vem todos os membros da gangue ao redor da mesa. Ah, mas o que aconteceu? Meu Deus do céu! E o Brulho, filho. Você, o que? O que tá acontecendo? Eu também não sei, pai. Também não sei. Eu desço mais uma enquanto eles perguntam. O que aconteceu na floresta? Aranha. Eu não gosto de aranha. Marcelo, vai ver o seu Getúlio. Marcelo, tá bom. E ele sai rapidinho. Aí eu lembro do seu Getúlio, eu falo, vou com o Marcelo. Aí eu levanto e vou com o Marcelo. Tá, você vê o Marcelo, vocês não saem caminhando junto, então ele tá indo meio rápido. E fala, tá, aí o Marcelo, que é isso, Arthur? O que que tá acontecendo, velho? Marcelo, tudo aquilo do show ter cancelado foi por causa, é o que você vai ver agora, que aconteceu com o seu Getúlio. Uma hora ou outra eu sei que vocês iam ouvir, eu confio. Aí tu viu um monte de barulho, tiro vindo da floresta, mano, eu tô nervoso. A gente tem que nos assombrar, mas pelo amor de Deus, eu também não sei, eu tô tão
eu tô tão confuso quanto você. O diferente de você é que eu vi coisa pior acontecendo. O que aconteceu? Me fala! Eu só quero que você... Vamos lá. Eles mataram o seu Getúlio? O que é isso? Eu puxo ele no seu Getúlio lá. Tá, vocês vão até o seu Getúlio e você vê o seu Getúlio com a cara toda comida e sangue pra todo lado e aquela raça de gosma preta. Meu Deus! Eu falo... É Marcelo, é Marcelo! Oh, we're traumatizing all the gang members now, aren't we? Liz. Bashi. I just didn't notice she's just actually holding a bottle. Oh no. Potentially. I mean, not potentially. Yes, the answer is yes, but it's not going to be until like... Right, I mean, we already... Oh, man. All right. Getúlio com a cara toda comida e sangue pra todo lado e aquela raça de gosma preta. Meu Deus! Eu falo. É Marcelo, é Marcelo! Marcelo. O que vocês fizeram no seu Getúlio, mataram no Getúlio, velho! Não foi culpa deles, não foi culpa deles. Eu fiquei da mesma forma que vocês. Eles não tiraram a cara deles, Getúlio! Eu sei. O Bruno sabe disso! Eu acho que não. O Bruno precisa saber disso, pelo amor de Deus! Calma, eu já vou contar pra todo mundo, eu vou falar pra todo mundo tudo que aconteceu, mas espera, tá muito recente ainda. Ô, seu Getúlio! Ele vai até o corpo. Seu Getúlio, o que aconteceu? Meu Deus do céu, velho! Meu Deus! Why am I laughing? Maybe it's just cause Selma just... Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ah... Oh. Oh, you have to laugh to not cry. Seu Getúlio, o que aconteceu? Meu Deus do céu, velho! Meu Deus! Aranha. Que aranha? Que aranha que faz isso, Arthur? Eu também não conhecia, velho. Foi a mesma aranha que matou o pai do menino. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo nesse mundo, velho? É Carpazinha, o que que tá acontecendo, Arthur? Eu não sei, Marcelo, eu não sei porque você tá gritando comigo como se eu soubesse todas as respostas. Eu tô tão confuso quanto você. Tem alguém gritando lá do outro lado. Vocês estão ouvindo um grito pra caralho vindo da casa. Yeah, that's gonna be difficult to miss. That house is not that far. Oh. Tem alguém gritando lá do outro lado. Vocês estão ouvindo um grito pra caralho vindo da casa. Sim. Tem como beber pra não ouvir mais gritos? Sim. Listen, quer mais um golinho, meu querido? Oh, não. Sabe como é que se fala whisky em japonês? O Brulho ouve os gritos. Whisky. O Brulho ouve os gritos. O que que tá acontecendo lá? Putz. Aranhas. Ninguém me ouve. Seu Brulho, aranha. Deus. Ele pega a garrafa e tira de você a força. Você tenta segurar ou você deixa? Não, eu fico agarrada na garrafa. Tá, ele vai tentar arrancar de você a força. A audácia desse homem tocar na Liz Senpai. Ei! He didn't touch her. Eu fiz, peraí. He touched the bottle. Tá, eu tirei normal. Você tem desvantagem se você tá bêbado. Ah, ok, eu tenho que jogar mais um, tá. Isso. É, continua normal, tirei mais tá. Baixo. Ele consegue com facilidade, ele... Vocês precisam parar de beber. Ele arranca assim, você só, a garrafa só vai. Ivete, prepara uma água pra eles. E ele, ele vai levando a garrafa pra fora e ele vai ver. E ele descendo na chuva, vocês veem ele entrando na chuva assim. E vocês veem ele indo até o bar, a casa do seu Getúlio. E Arthur, você tá gritando com ele assim, você olha pra trás e você vê a grande figura da silhueta do seu pai assim, iluminada pelos postes atrás. Ele tá só parado. Você ouve um trovão. Tum! E ele tá em choque, olhando pro seu Getúlio. Eu falo... Arthur! Pai, eu não sei, pai. O que aconteceu aqui? Eu cancelei o show. Eu vou te falar tudo logo. Tudo que eu sei. É porque eu não sei de muita coisa. E o Marcelo começou a gritar comigo. Foram os assombrados, Arthur! Tá, presta atenção. Você nunca viu... Você já viu seu pai puto às vezes, mas ele tá
completamente. Ele perdeu. Ele perdeu quando ele viu o seu Getúlio. Foram os assombrados! Não. Não foram, pai. Você. Quem matou o seu Getúlio? O resto das aranhas e tudo mais, aquela gosma que. De onde vieram essas aranhas, Arthur? Eu não sei, pai, eu não sei. Tudo que eu sei, presta atenção, vou te contar o que eu sei. Eu cheguei aqui pra ver o que tava acontecendo com o seu Getúlio e o Thiago não tava aqui. O seu Getúlio tava morto e eles me falaram que foram umas aranhas que mataram ele, uns bichos, na verdade. E aí eles falaram pra eu cancelar o show, eu fui e cancelei o show. Aí eu tive que ir com eles na floresta e aí um monte de aranha apareceu. E aí as aranhas mataram o Christopher na frente de todo mundo. E foi isso, pai, eu só sei ele disso. Ele segura seu ombro, ele aperta seu ombro com força. Cadê minha arma? Tá, eu puxo assim e eu entrego ela assim. Ele pega a arma da sua mão, ele vira as costas e começa em direção ao barco. Tá, eu falo. Tá, eu vou atrás assim, não sei o que ele vai fazer. Ele chega no bar, vocês ouvem, vocês quase sentem o chão tremer quando ele chega na mesa de vocês. E ele só dá um soco na mesa. O que aconteceu? Ô, seu Bruno, devolve a garrafa aí pra nós, meu querido. Foi um dia difícil hoje. O que vocês fizeram? Eu não tô me sentindo muito bem. De onde vieram essas aranhas? Expliquem! Aranhas! Foi o que a gente falou. Quando aparece uma aranha na sua casa, você vira pra ela e você pergunta de onde ela veio. Murilo, fecha a porta. O Murilo vem. E Liz, eu acho que ele tá bravo. The people that are left to explain are the drunk people. Liz, I think he's mad. No. No, eita porra. yeah. Oh, boy. Murilo, fecha a porta. O Murilo vem. E Liz, acho que ele tá bravo. Yeah, yeah. Now the situation is really dangerous. Definitely could be. Oh, yeah. Finally some terror. No, we're all just scared of Brulio. For good reason. He's like, where's my gun? Takes his gun back and then goes inside to have a talk. Oh. Ele vem até aqui e ele puxa uma grade que tem do lado. Ei! Por que prendeu a gente? Porque o seu Getúlio tá morto. O que aconteceu? Sabe quem é que mais tá morto também? Um monte não de gente. Não fala em voz alta. Um monte de gente. Seu Getúlio. É sério, eu não tô bem, Liz. Vocês não têm um pingo de respeito? Vocês deixaram o seu amigo sozinho, bebendo, ao invés de conversar com ele. Vocês mataram o seu... Vocês mataram o seu Getúlio. Vocês vêm no meu bar, na minha cidade, pra... Ele se acalma. Vocês vêm no meu bar, na minha cidade. E quando vocês vêm, vocês trazem o caos, a morte. Expliquem o que está acontecendo aqui. Eu não gosto quando gritam comigo, ok? Eu não gosto você... quando meu amigo da minha vida inteira morre por causa de pessoas que eu não conheço. Você queria que mais pessoas morressem porque foi isso que a gente acabou de evitar, porque esse lugar aqui estava cheio e o que aconteceu com o seu Getúlio ia acontecer com todo mundo. Tá bom de explicação já pro senhor? Não, não tá nada bom. De onde vieram essas aranhas? Desde quando existe aranha de... Oh my, now I remember this. Yeah, it's been a couple years. Been a couple years since that. A few years? Oh, wow. Não tá nada bom. De onde vieram essas aranhas? Desde quando existe aranha de 30 metros de tamanho? Tá, eu venho andando assim na mesa, eu chego com tudo e dou um murro na mesa assim e falo... Para de gritar! Dá um intimidar aí. Ah, mano, tomara que eu intimide nada também. Tá, intimidar é... Ah, mano, eu acho que eu falhei. Não, tudo bem. Você bate na mesa e grita. O Brulho olha pra você. Arthur, por que tu não me disse que ele... Por que tu não me falou do seu Getúlio? Pai, desculpa, eu vi duas pessoas mortas e você acha que a primeira coisa que eu ia fazer é vir no meu papai só porque eu sou seu filho te contar?
Stop shouting! Oh! Oh, man! Duas pessoas mortas, você acha que a primeira coisa que eu ia fazer é vir no meu papai só porque eu sou seu filho te contar? Calma, pai! Calma! Uma hora eu ia te contar, mas você tem que ter paciência. Eita! Calma, pai! Que eu tô vendo no Joey. Eita! Olha lá. Tá vendo? Eu vi também. Eu fiquei da mesma forma que o senhor, mas eu vi acontecendo. Eu vi. Eu vi uma pessoa morrer hoje, pai. E você tem que entender que essa pessoa que eu vi morrer era amiga dessas duas pessoas que estão aqui na mesa. Então você fica forçando. Isso não vai adiantar nada, ainda mais gritando com eles. E eles estão bêbados também. Parece que não conhece. Vive num bairro e não conhece gente bêbada. Eu conheço gente bêbada. Muito boa. Mas eu não permito gente desrespeitosa. Tá, eu olho pra os dois e falo, gente, ele também tá certo, ele tem um ponto. Vocês vieram aqui. Vocês chegaram num dia do... Arthur! What did... Speak, King. Fala, rei. Something like that. Speak. Ele também tá certo, ele tem um ponto. Vocês vieram aqui. Vocês chegaram num dia do show, que era um dia super especial pra mim. Tive que cancelar. Tinha um amigo. Tadinho, eu ia fazer show e encher de aranha. A gente te salvou, Arthur. Será que é um pouquinho difícil pedir um ponto de gratidão nesse lugar? Liz. Tá, eu não tenho nada a ver com isso. Eu escuto isso, eu viro, eu falo, eu vou embora. Daí eu pego, abro a porta e vou embora. Eu tô longe da minha família. Eu tô sentindo coisas no meu corpo que eu nunca senti. E a gente só tentou ajudar. E aí quando a gente tenta ajudar, as pessoas gritam com a gente. Eu não entendo mais. O Bruno, ele olha pra vocês. Eu sei que vocês estão sentindo uma grande dor hoje. Eu respeito a dor de vocês. Mas não desrespeitem a dor dos outros, porque a de vocês também existe. Saiam do bar por hoje. Por favor. Where are they gonna go? Oh my gosh! Saiam do bar por hoje. Por favor. Eu meio que concordo com ele, Liz. O senhor pode levar a gente no hotel? Você não pediu isso pra ele. A gente não pode hoje. Dirigir. Arthur! Ele grita. Dá um escutar, vai ser o seu over, Arthur. Tá. Deixa eu ver onde tá o escutar aqui. Nossa! Ah, consegui! Você escuta o Bruno te chamando lá de... você tá saindo assim... No one died anymore. It's a success. Consegui. Você escuta o Bruno te chamando lá de... você tá saindo assim... Você tá saindo da porta, você ouve o Bruno gritando no meio da chuva. Tá. Oh, o menino bebeu ali também! Eu volto e abro a porta assim e olho pra ele assim, tipo, chorando assim. Leve esses dois pro hotel. E ele vai bater o carro. Eu não recomendo. É com moto. Vem logo. Três pessoas numa moto? Cabe. Agora eu quero ir. Eu quero ir. Tá, daí. Eu monto na moto assim. Então vocês... Você pode ficar atrás de mim. Eu não quero que o Joey me encoste. Oh! Oh! Well, he's not happy with Joey. Oh, man. Oh, he's not happy with Joey. Oh, no. Homophobic. No! Ah!
No. Então vocês... Você pode ficar atrás de mim, eu não quero que o Joey me encoste. Ai, tanto faz. He has homophobia in the eyes, remember? Oh, yeah. Joey, stop. This is like, look at this. Look at this. I think he wants you to touch him, Liz. Senpai, careful. Joey, please never drink ever again. Oh, my gosh. Oh, yay. It. Ai, tanto faz. Eu acho que ele quer encontrar. Wait. Então vocês... Você pode ficar atrás de mim, eu não quero que o Joey me encoste. Selbit's face, he's like. this is... He's like. Oh! Like hearing that, he's like. Oh! That's my reaction as well. Whoops, that was too much. This, I wanted to do this one. So there's, you know, things happening. And then this, watch as Selbit like registers. Watch as he registers what Arthur said. Right here. He's just like, oh, yeah, he just said that. It's so funny. Oh, man. Ai, tanto faz. Eu acho que ele quer encostar, que você encoste nele ali, senpai. Cuidado. Ah, então fica você atrás de mim. Eu também não quero conversar. Ok. Gostei. Vocês não sobem. Really? Yeah. Ele tem uma grande moto. Que você quer escrever sua moto, Arthur? Vou deixar com o mestre. Me diz o modelo dessa moto que você comprou aí. Deixa eu ver se eu acho. Putz, eu não... Você tem que ser comprou, você gastou mó grana nessa moto. Eu tava com você quando você comprou essa moto, irmão. Pode ver quem foi. Foi metade de tudo que eu tinha. Calma aí, eu tô procurando aqui na lista. A gente foi ver no site a moto, Guaxinim, pelo amor de Deus. So we went to see the bike's swim site, Guaxi, for the love of God. So it's like, we like researched this. We actually went to like, as if we were actually going to buy a motorcycle. You do not tell me you did not write this down. Oh my gosh. Calma aí, tô procurando aqui. A gente foi ver no site a moto, Guaxinim, pelo amor de Deus. É, então. Vocês foram não, no site moto, da... Eu fui no site da moto, ver o preço, ver o modelo. Não, mas a moto foi... Você viu o preço, você viu o modelo, você só me falou o preço, tá ligado? Não mandou o modelo. Deixa eu ver o modelo aqui. Que a gente viu foi da outra coisa. Daquele lá. Daquilo. Tá, pera, eu tô achando aqui. É uma Harley Davidson, bem bonita e preta. Eu chamei ela de David. É bem espaçosa. Ela tem... Era aquelas de motoqueiro, sabe? Então ela tem aqueles guidões amplos e altos. Cabem vocês dois, porque vocês dois são pequenos, atrás dela facilmente. E a roda de trás... You're both small. Você tem alguma customização nela, Arthur? Eu tenho um adesivo do Galderius, do cara mostrando o dedo no meio, assim, o cara do sul. E só, eu acho. É, okay. Só. Vocês então sobem na moto, no meio da chuva... That's a rough motorcycle ride. Quem tá com a capa de chuva ainda, naquele momento. Eu não tava. O César tava com a pequena e tinham duas grandes. Nenhum de vocês se tiraram quando vocês entraram. Pro Joe. Pera, vocês tiraram? O Thiago entregou uma... Tá. É, eu não falei que tirei, mas... Tá, então... Na hora... Tudo bem, então vocês estão molhados, sendo molhados pela chuva. O Arthur sobe, então, nessa grande moto, que tá estacionada ao lado do... Com o cabelo pra trás. Quashi! Thank you.
Oh, Guaxi, Guaxi, Guaxi. O Arthur sobe então nessa grande moto que tá estacionada ao lado do... Joga o cabelo pra trás. Ele joga o cabelo pra trás. Daddy. Vocês... Então vocês sobem na moto e ele começa a dirigir vocês até o hotel. Dá um dirigir, por favor, Arthur, porque você tá... Você bebeu um pouquinho, você não bebeu muito, você não sente que você tá bêbado, você não sente que você tá muito embriagado. Só sente que você tá um pouquinho... Todo mundo vai pá na moto. Dá um dirigir. Nossa, um desastre. Eu falei por um. Eu tô muito triste. Tá, você pode forçar. Tá, eu vou forçar então. Meu Deus. Forçar faz o quê? Eu tava pedindo... If you force it and you fail, things can go really badly. Oh. Você taca de novo e se você falhar pode ter um desastre. Meu Deus. Tá, 18. Ok. Vocês então, vocês sobem na moto dele. No começo, quando ele começa a sair, como tá chovendo muito e tá bem, é mais ou menos mal iluminado no lugar, ele sobe, ele vai fazer a curva, ele desliza, vocês vão cair. E aí ele dá a volta de volta vocês e vum, vai reto rápido. É. Com emoção, né? Vocês pediram! Aí eu volto a segurar. Faz um teste de destreza aí. Puta que pariu. Por que eu abro minha boca, mano? Por que eu faço isso, cara? Toda merda. Joey about to fall off, because he's like, wee, wee. It's not a roller coaster, Joey. There's no seatbelts. Yeah, he's awesome. He's actually awesome. No, he's... Por que eu abro minha boca, mano? Por que eu faço isso, cara? Toda merda. Merda. O cara quer porque quer cair da moto. E tem desvantagem. Nossa, que tá passei. Foi bom. Tá, você voltou, mas com você é um atleta. Você tem facilidade. Vocês então, você leva eles. O barulho é bem alto, não dá pra conversar pelo barulho da moto. Você chega no hotel, que você sabe onde fica, você cresceu em Carpazinha. E você chega no hotel, no pequeno hotel de Carpazinha. Assim. Como você tava bem rápido, você chega e você vê... Quando você tá chegando, você vê o Thiago e o César subindo as escadas pra entrar. Eu? É. Nossa, a gente demorou pra subir. Não, é porque ele foi muito mais rápido, vocês estavam de boa. Ele foi com uma moto voando, porque ele é um motoqueiro. Tá, eu paro. Chegamos, gente. Pelo visto, seus amigos acabaram de chegar também. Eu tô envergonhado. Vocês ouvem... O César e o Thiago, vocês ouvem a moto fazendo um estrondo forte. E vocês olham pra trás e tá descendo a Liz e o Joey meio tortos assim de cima da moto. Com o Arthur dirigindo. Liz, será que eles vão perceber? Eu faço assim, ó. Os dois estão muito doidos. Eu tô meio ruim ainda. Ruim? Mas o senhor... Eu posso já vazar então? Eu ligo você a moto. Pode fazer o que você quiser, você é livre. É, eu ligo a moto assim, tipo, eu olho pra eles assim, abaixo a cabeça e vou embora. Tchau, Arthur! Tá, eu vejo a situação dos dois e falo pro Thiago. A coisa parece que foi feia lá. Amanhã a gente vai ter que voltar porque deve ter acontecido alguma coisa naquele bar. Acho que eles só beberam demais, cara. Você pode ir pro seu quarto que eu ajudo eles. Tá, obrigado. Tudo bem? Tudo bem, obrigado. Eu desço pra ajudar os dois, que estão camarando e caindo no asfalto. Dando eles são bem zoados. Aí. Thiago Sensei, eu tô bem. A Liz, ela... I'm fine! I'm fine! Oh, ai, ai, ai. Thiago Sensei. Eu tô bem. A Liz, ela tenta meio que empurrar eles assim pro lado e ela ir sozinha, assim. Eu deixo ela ir sozinha e dou um pro Joey. Vocês então entram no hotel e vocês veem outro atendente, não é mais aquele mesmo, é um cara mais velho. E ele tá. Ele parece um pouco mais sério assim. Ele fala: boa noite, boa noite. Posso ajudar? Olá, boa noite. Quando o César tá passando, eu falo, senhor, o senhor tá hospedado aqui? Sim, eu tô no quarto 23. Quarto 23? Ele olha. Ah, o senhor tava hospedado anteontem aqui, né? Mas tem que fazer uma nova... Bom, tem que o senhor não parece muito bem. Faz o seguinte, né?
Me dá esse seu cartão pra eu reativar o quarto. E aí, amanhã a gente resolve o pagamento, pode ser? Ah, pode ser, tudo bem. Eu tô todo sujo de barro mesmo, então é, sim, vai sim. ser melhor. Aconteceu pagar alguma coisa, senhora? Você não parece... Bom, desculpa, é antiprofissional. Ele pega, passa, bota um... Ele te entrega um cartãozinho da sala, do quarto. Thank goodness we got, like, the professional employee. Apparently the manager. He's like, you don't look... Well, nope, that's unprofessional, I'm not gonna ask. The other clerk that they talked to would have been like, what happened? What's going on? Been all chatty, I think. Maybe, I don't know. Tá. Amanhã eu volto aqui pra resolver o pagamento. Pode deixar, obrigado. Pode deixar. Valeu, boa noite. Daí eu... É um cara mais de meia idade, assim, provavelmente é o gerente do hotel. Tá. Tô com fome. Nisso ele vê chegando todos vocês assim, bem sujos, molhados e cheios de lama. O Arthur foi embora, né? É, eu dei uma virada na esquina, tô na esquina ali, tipo, chorando, não consegui, tô muito badzão. Ok. Senhores, posso ajudar? Opa, meu querido, você pode ajudar sim. Tem bebida no frigobar do quarto, né? Tem, né? A gente faz a bebida direto aqui embaixo, né? A gente compra, você compra aqui e leva, no caso. A gente não tem frigobar. Oh, vocês fazem drink aqui embaixo? Ah, não, não. Agora o bar tá fechado. Já passou, tá quase 11 horas já. Mas você tem a garrafa fechada? Você pode me vender uma garrafa? Não. Não, garrafa. A senhora... Shaggy's like... Don't you dare. Charm. Eu vou falhar. Opa. Quanto que eu tenho de charme? Thiago, não, eu falhei um pouquinho. A senhora tem certeza? Não, eu não sei se... Bom, moço, eu posso vender. Por favor, vende a garrafinha fechada. Não vai precisar nem fazer o drink. Você tá sozinha ou você tá com eles? Ele aponta pra vocês ao redor. Não, meu quarto é sozinho. Sozinho, é só eu. Eu não... Ele olha pra vocês assim, esperando uma aprovação. Ele pode vender ou não, assim, ele tá um pouco preocupado. Olha pra ele e fala assim, também. Deixa eu ver. Two different reactions. Ah, senhora, desculpa, estamos sem estoque, bem hoje mesmo. Ah, moço, tem iFood nessa cidade, moço? Ah, não, não, aqui não tem, é muito pequeno. DoorDash! Na garpazinha, né? Não tem mesmo. Tem garrafa no frigobar? O que? A gente não tem frigobar nos quartos? A gente tem uma geladeirinha, mas não, a gente não deixa a bebida porque pode dar problema. O pessoal daqui Qual bebe muito. Sentido, não, não insinuando que a senhora bebe muito. Tô dizendo que o pessoal daqui bebe muito, com certeza. Pera, o quê? Eu bebo muito? Não, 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 senhora. Deus me livre. Mas que afronta! Deus me livre. Me dá a chave do carro, eu vou dormir no carro. Não, não vou te dar a chave do carro. Thiago, eu vou dormir no carro. Deixa eu dormir no carro, por favor. Isso, você não vai dormir no carro. Você tem que descansar. Os senhores estão bem? Os senhores estão sujos? Esse homem isso é sangue? Ele aponta assim pra você, Liz. Sim, que você tá com um rasgo aqui das aranhas. Puta merda. Eu só boto a mão assim, tipo... Ah, os senhores não querem... DoorDash, that's funny. Because she said iFood, the service we use here. That's no. I was wondering. I was like, oh, do they have DoorDash in Brazil? No, they just translated in the subtitles. They put it as DoorDash so that we would understand what they were talking about. Whoopsie. Oh, that's funny. She's like, oh crap. It's not there. You don't see anything. Eu só boto a mão assim em cima. Ah, os senhores não querem ir pro hospital, talvez? Cara inconveniente. Os senhores não parecem muito bem. Eu posso chamar uma ambulância caso precise? Não, tô tudo tranquilo. Não precisa se preocupar. Isso aqui é um hotel ou hospital? Deixa eu dormir no carro. Aqui é um hotel, senhor. Hotel de Carpazinha. Então a gente ganha coisas de hotel. Não precisa precisar de ambulância. Eu não entendo esse cara.
Eu quero dormir no carro, Thiago, dá a chave. Eu só quero comer alguma coisa. Gente, Joe, Liz, por favor. Sim. Vamos pros seus quartos, vamos descansar. Eu te tirei de dentro de uma aranha gigante. Você não me dá a chave do carro? Eu começo a dançar pra distrair o cara. Ele pega o telefone assim e liga. Dá pra ficar na recepção? Não. É o restaurante? A gente tava conversando. Thiago's sobre... like, no, no, there's no problem. Aranha, ela misturou um pouco as coisas. A próxima têm... vez que você fica preso dentro de uma aranha, porque eu não vou te tirar. Eu não. Tô com muita fome. Mais. Ela tá bêbada, ela tá falando coisa que não vai acontecer. Thiago, é Thiago, você pode fazer ela parar de falar, por favor? Não, foi aquela menina? Passam alguns segundos e vocês veem chegando um cara que aparentemente tava dormindo assim, ele tem uma roupa de. Que é quase que de segurança, mas parece que ele tá colocando roupa ainda, ele é grandão. O que aconteceu? Ele olha assim. Tão invadindo o hotel? Não, desculpa, tava. Não, desculpa. Meus amigos beberam no bar lá no Sovaco Seco, tá? Eles estão muito. É um cara careca, assim, grandão, fortão. Precisa de alguma coisa aqui? Rodrigo? Não, ele está tão transtornado. Desculpa, ele olha tipo meio... Eu não sei o que fazer aqui, tem dois... E aí ele... Os senhores querem se hospedar? Os senhores não parecem muito bem, vocês não querem ir pro hospital? Não sei. Mas de novo não parece tão bem? Irmão, eles só beberam muito, cara. Só beberam a primeira vez esse menino bebendo, a moça ali... Nem sei quanto bebeu. Bom, eles estão sujando todo o lobby, assim. Você pode, por favor, se responsabilizar a e fazer eles... Por favor, não me façam pedir para que gentilmente eu vocês se retirem. Eu tenho 24 anos. Kid, I'm 24. That's what we're focusing on. Not the fact that you're about to get kicked out if you're not careful. A moça ali. Tá difícil. Eu cara, salvei bota, a vida dele duas o segurança, vezes, ele fecha, ele cruza os braços assim, tá esperando vocês saírem dali, ou para se hospedar ou para ir embora. Gente, por favor. Bora pro quarto, não me incomodar esse senhor aqui. Tá bom. Tá. Mas eu vou porque eu quero ir, não porque você está impondo. Ok. That's a whole mood, Joey. I'm going because I want to, not because you're making me. I feel the same way. I hate when people tell me to do something that like I already wanted to do or I was already going to do, and I'm like, that's what I was doing. Leave me alone and let me do it. Sabe o que você quiser, garoto. E sai. Você precisa se hospedar antes, viu? Aí o gerente... Os senhores já estavam aqui antes, né? É o grupo que se hospedou aqui há uns dias, né? Há dois dias atrás. Isso. Eu vou reativar aqui a chave de vocês, vocês podem ir pro quarto. Ok, tá aqui minha chave. Ele pega. Eu vou. Só um segundo. Esse quarto aqui não foi limpo ainda. Eu vou colocar o senhor no quarto 404, pode ser? Listen, pai, pelo amor de Deus, ele que colocou no quarto andar, no 404, tá tudo errado. Salve! Doing that on purpose? No. So it's just like, heh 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 heh. Oh my gosh. Oh, so it's just like. He's like, oh, you know what'll be funny, but also the really funny thing is that Joey and Cesar were saying, sorry, they were staying in the same room. So, just saw its face. Ridiculous, ridiculous. So, you know, we'll figure it out. Listen, pai, pelo amor de Deus, ele que me quer que eu corra no quarto andar, no 404, tá tudo errado. Eu vou morrer. O quadro!
Thiago Sensei, pelo amor de Deus. Moço, tem outro quarto. Eu durmo sujo, Eu já tô sujo, Tem o banheiro, Tá tudo bem. Qual o problema? 103, pode ser, então? Pode ser, tá ótimo. Não. 1 + 3 é igual a 4, você tá louco? Não. Me coloca no meu quarto antigo, pelo amor de Deus. Eu dormi lá, nada aconteceu de ruim, pelo amor de Deus. Deixa eu soltar tudo. Qual era o seu quarto antigo, senhor? Aqui, era... Tá, 203, pode ser? Sim. Ok, pronto. Toma aqui. Ele passa e te dá o cartão. Obrigado. Ele olha pro Thiago. Foi quase. O senhor tem certeza que não quer levar eles no hospital? Tá bom. É, e a senhora? É, não sei qual era meu quarto. Era um quarto. Ah, só um segundo. 304, pode ser? Opa, pode. Ele tem uma cama? Assim. Tem uma cama, eu não tô indo. Tem uma cama, senhora, tem uma cama. É uma cama de casal. Nova! Pode ser, obrigado. Ele passa a sua chavinha e a gente também. É, ele até. O segurança estava do lado assim, ele vê que se acalmou um pouco, ele já. Bom, qualquer coisa, só me chamar, viu, Rodrigo? Tá bom. E aí ele entra pra trás assim, pra ver as câmeras e o que. Seja lá o que ele estivesse fazendo. Vocês não sabem. E o senhor? Ele aponta pro Thiago. O senhor também vai se hospedar aqui? Sim. O senhor quer comer alguma coisa? O senhor parece meio pálido. Tranquilo, mas você tem um cigarro? Ah, a gente vende cigarro, sim. Thiago Sensei! Eles já saíram, não? Os dois? Eu esperei eles saírem pra pedir. Ah, tá, tá. Esperei eles saírem. Eu fiquei na surdina, a gente vende aqui. Eu ouvi falando de comida. Posso fazer um escutar? Pode escutar. Eu vou fazer um escutar. Eu tô com fome. Peraí, quanto é que é mesmo? Que chato. Meu Deus do céu, cara. Eu tô bêbado de verdade. Cadê o Luba? Aqui, quando tá bêbado, fica maluco. Ai, caralho. Nada pra isso. Eu tô com fome? Nossa, eu não escutei nada. Você não escutou nada. Você pegou e tá muito. Você tá bêbado, você tá só escutando o seu quarto te chamando pra dormir, que você tá morrendo de sono e fome. E você tá com muita fome também. Ele tá bêbado e acho que tá surdo, assim. Todos vocês estão com bastante fome. Mas, ok, ele puxa um cigarrinho assim, uma caixa de cigarros e te dá. Vou botar no já boto na conta do seu quarto aqui também. 503, pode ser? Pode. É o mesmo que eu tava hospedado antes? Ah, não, porque tá sendo limpo esse. A gente vai botar num novo. Mas tá lá, último andar, senhor. Obrigado, irmão. Eu tô ali na esquina, Selbit. Eu tô sentado assim e devo provavelmente... Tá, você tá na chuva, sentado assim. O que tá passando pela sua cabeça? Eu tô... pensando na minha mãe, no meu irmão. E o Joey foi muito grosso comigo, daí eu tava meio badzão, assim. E eu comecei a ficar nervoso e eu tento acender um cigarro ali na chuva mesmo, fazendo assim. Cobertinha com você mesmo, assim. É, eu faço assim e tento fumar ali na esquinona mesmo. Tá. Ah, você acende o cigarro, você tá fumando. Tá. Joey e Liz... Como vocês ficaram muito bêbados logo depois do acontecimento, vocês meio que apagaram algumas coisas da memória. Então dá um teste de sanidade. Depois do acontecimento, vocês meio que apagaram algumas coisas da memória. Então dá um teste de sanidade aí. 28. Se você. Se você passou. Tremendo. Tá. Você passou. 17. Se você falhar, você recupera. Ah, tá. O cara tá bêbado mesmo. Eu falei. Tá, então você recupera um D3 de sanidade. Joga um D3? É. Okay. Você joga um D6, se der 1 ou 2 é 1, se der 3 ou 4 é 2, se der 5 ou 6 é 3. 1. Você ganhou 1 de sanidade. O bebê te recuperou sanidade porque você tá tentando... A bebida não te ajudou, mas ela vai apagar algumas coisas da sua cabeça, assim. Você não lembra mais com tanto detalhe o que aconteceu. Tá, uma dúvida técnica aqui só. Eu coloco na minha máxima também? Não, só na sua mínima, por enquanto. Tá. Eu posso fazer um bagulho antes de dormir? Com certeza.
Eu quero pesquisar na internet se tem alguma gráfica em carpazinha. Você acha? Tem uma. Tem duas, na verdade. Tem algumas. Tá, só isso. Daí eu. Eu olho pra dar foto pra foto. He gonna print a picture, I think. Da minha mãe de novo e durmo. Tá. Ou pelo menos tento dormir, na real. A Liz, ela foi pra. Tava indo pro quarto de escada, mas ela só subiu dois lances de escada, sentou na escada e dormiu na escada mesmo. Okay. Ela se encostou assim na parede e dormiu na escada, que ela não conseguiu subir o resto. Perfeito. Oh! O quarto que o Thiago chegou era parecido com o original? Era. Ou não? Todos os quartos são bem iguais, são todos iguaizinhos. Tá, quero subir, quero já ir tirando cigarro. Tá. Aí eu quero olhar pra cama que o Christopher dormia, tipo, o mesmo layout. Eu quero colocar o cigarro de volta e guardar. Boa. Você faz isso. Yes, it's not it yet, though. Eu quero colocar o cigarro de volta e guardar. Boa. Você faz isso. Bom. E... Alguém mais quer fazer algum ritual antes de dormir, alguma coisa? Eu quero fazer uma coisa. Ah, pode falar primeiro. Não, eu só entrei no quarto, pensei faz assim... Faz teste de constituição. Eu? É. Por que eu abro a boca? Luba, teste de constituição. Teste, algum teste. Foi bom. Você tá bem mais sóbrio já, nesse todo esse trajeto assim. Você já sobrou um pouquinho. Ok. Eu olho pra minha cama, respiro fundo, sento no chão e começo a meditar. Tá. Você começa a meditar e olhar pra dentro de si mesmo, buscar a origem dos seus sentimentos, a raiz das coisas que você tá sentindo. E você se sente bem, se sente um com o mundo, mais uma vez. Isso te dá 3 pontos de sanidade. Não, desculpa, 1d3 de sanidade. Hi. Tirei 3, então é 2. É 2? É. Você passa, também, você, né? Passa algumas horas meditando pra passar por isso. E is with Kevin, then the other people in the chat have no idea what I'm responding to. Friends in the chat and hear him in the other room and anyways. Hello, Max. Hello. Você passa algumas horas meditando pra passar por isso. E é isso. Mais alguma coisa? Alguém? Eu durmo. Tá. Todo mundo, então, joga um D3 pra recuperar a vida, menos a Alice que dormiu na escada. Eu posso... Oh, céu, oh, o Arthur queria fazer um bagulho. É. O quê? É, enquanto eu tava desculpa, você fora, então, tipo, perguntei. Pode falar. É, quando eu tava lá fora, tipo, eu dei duas tragadas assim no cigarro, daí eu olho pra aquilo aqui, daí eu, tipo, fico pensando e eu taco tipo, o cigarro fora, eu pego o meu maço assim também, tipo, amasso, taco fora, pego a moto e vou pra casa. Tá, você vai pra sua casa que fica bem na beira da cidade, assim, perto do sovaco seco, na sua casinha pequena. Você não mora mais com o Brulho, você já se mudou, você tem um apartamentinho seu. Não, pera, você mora com o Brulho ou não? Me confirma isso. Eu moro com o Brulho. Ah, tá, então você chega em casa e você vê o Brulho sentado assim na mesa, tomando água, bebendo um pouco. E ele não olha pra você quando você entra. Tá, eu fico olhando pra ele assim, falando. Hoje era aniversário dele, sabe, né? Eu sei, filho. 18 anos, pai. Ele ia entrar pro Galderius. I do. I'm actually about to play Pathfinder in a couple minutes, which means I'll have to end stream soon. Daí eu só viro e vou pro quarto, assim. Ele continua acordado com... E ele liga o radinho com as músicas que ele gosta, porque são mais pesadas, mas ele abaixa... Oh, I mean, it's not like my game. Like, I'm not running it or anything. I'm just playing it, you know. You know. Hey, that was harsh. It was his birthday today. That's horrible. That's terrible. Hits you right in the feels.
right in the feelings. E ele liga o radinho com as músicas que ele gosta, porque são mais pesadas, mas ele abaixa o volume quando você entra no quarto. É. Eu acho que eu só durmo. Tá, dá um D3 então pra ver quanto você cura. Um. Nossa. Então você cura um de vida. Que ridículo, já eu tenho um de vida, pronto, tô full. Não, você cura sanidade, não cura? Não, de vida, pra tá. Descansar. Certo. Tá, pera. César, faz um teste de... Oi? Eu queria que a Alice acordasse no meio da madrugada. Ter dormido na escada e tá muito desconfortável. Tá, faz um teste. Faz um teste de... Tá bom, vai, você acorda no meio da madrugada, ok? Não vou fazer mais. We're not part of the group chat. The Discord for the game. Faz um teste. Faz um teste. Tá bom, vai. Você acorda no meio da madrugada, ok? Não vou fazer mais um teste pra se acordar, tá suave. Com uma puta vontade de vomitar. Faz um teste de bom senso. Faz Common um teste sense. De bom senso aí. Teste de torcicolo. Você acorda com... Nossa, você dormiu toda torta, assim. É tipo umas 2:00 da manhã. Você... Caralho! Nossa! E aí você... consegue, você se liga assim, você já tá com uma puta dor de cabeça, vontade de vomitar, mas você tá mais assobriada assim, você consegue ir até o seu quarto, e aí você pode recuperar a sua vida. Eu quero vomitar antes de dormir, por tá. favor. Você gorfa pra caralho, assim, você gorfa tudo que você tomou, você, nossa, esvaziou o sistema, você tá super fraca, porque você mal comeu o dia inteiro, e nesse momento, aí você volta pra sua cama e se recupera. Um D3 com penalidade. Então joga duas vezes e é o menor. Tá. Ah, não, já caiu um. Então você recuperou um. Ai. Você dorme bastante, menos o César, que não consegue dormir direito e dorme pouco. Você acorda antes de todo mundo, César. Você acorda tipo umas 6 da manhã. Sim, tá. Eu acordo antes de todo mundo e eu quero ir na gráfica. Is it gonna be open? Ok, você desce então, passa pela entrada do hotel, você vê aquele cara que tá quase dormindo, que atendeu vocês, o Rodrigo, de meia idade, assim. Ele falou, bom dia, senhor. Ah, bom dia, eu já tava esquecendo, eu tenho que fazer o pagamento, né? Ah, isso. É, ah. É 80, né? Tá bom, é 80, daí eu tiro o cartão de crédito. Tá, você paga, pode tirar R$80 do seu valor aí. É. Nível de gastos, né? Isso. Não, é só tipo, quanto de gastos você tem por dia? Eu tenho 3.920. Não, por dia você não tem isso. É o que tá aqui. Ah, tá. É por causa que você converteu de dólar pra real, né? É. Então é tipo. Então você tem uns 400 mais ou menos pra gastar. Não, tudo bem, você paga, não precisa contar de nada, tá suave na sua estadia. Você paga e tá tudo certo. O senhor pretende ficar aqui mais dias, senhor? Provavelmente a gente vai ficar aqui mais uns bons dias. Todo mundo que chegou com o senhor? Sim, Tá, eu vou deixar aqui registrado então o pagamento automático, daí eu não preciso passar por isso toda vez, né? Tudo bem, é uma boa ideia. Aí, tá por bom. Favor, nas normas do hotel, cuidar, né, pra não acontecer o que aconteceu ontem, né? O pessoal tudo sujou. A menina dormiu na escada ali, nem sabia o que fazer com ela. Ainda bem que ela acordei, ela já tinha saído. Meu Deus. Daí eu boto a mão na cara, assim. I'm waiting to a good desculpa, tá? Stopping point. Tenta dar uma conversada com o pessoal aí, porque senão não vai ser any moment now. Da próxima vez. Chegou nesse... Meu tava Deus, complicado, tá, eu vou senhor, falar. Desculpa, César, né? Desculpa, senhor. Não, tudo bem, eu que peço desculpa. Eu vou conversar com eles, isso não vai mais se repetir. Oh, Quash is frozen. Tá, eu... Yeah, Kevin. Eu saio e quero ir em direção à gráfica. Alright, só think... Pra, só pra contextualizar, eu quero acordar antes o suficiente pra dar tempo de eu ir. I think then this will be... Fofoca. I think this will be a good time to stop, since I have to stop. I have to stop now. Wow. Yeah, it was a good stream. Good episode. But man. As soon as I heard, menino. Like, I just started crying. Like, that was such
a good scene. It was such a good scene. And, like, I was crying because, like, sad, but also, like, happy because, like, that he got to communicate that and everything. Oh, it was so good. How many feelings today? Many, many feelings today. Many, many, many feelings. Oh, so good. I want to see Bobby Chingon. I know you just want to see the egg. There he is. Tá frio, pai. Tá frio por dentro. Yeah. Egg. Richard. Richardson. It's cold. It's cold. I'm cold. It's cold. But no, it was good. It was good. Good episode. Let's see when I think I will stream next. Richard. Yeah. All right. Okay, so, Brazovo, exactly, the Brazilian egg. Why does this, because it looks funny when I hold him like this, hold on. There we go, it's just, is never cold because he's covered with reason. All right, let's see. So, I will... I will probably stream sometime during the week. I might even stream tomorrow. Not tomorrow. Not tomorrow. Tomorrow I have to record for the podcast. I might stream on Monday because it's actually a holiday here. It's Martin Luther King Jr. Day and I don't have to work. So I might stream tomorrow. I might stream Tuesday. Because I'm guessing Selbit is going to come back to streaming this week. So, it would be good for me to stream on Monday or Tuesday, since he doesn't stream those days, usually. And then I'll probably stream Friday. I think we're good. Yep. You are the new Selbit. No. But yeah, for the next Ordum stream, it will be... Next Saturday, again. Well, I don't think I have anything on the calendar, so should be good for next Saturday. I'll try and start around the same time, around 11 a.m. to noon, somewhere in there. Eastern time, which for, I always say for Selbit, because I know there are different time zones in Brazil. For Selbit, that would be, I will try to start around 1 p.m. 2 p.m. But yeah. Also, okay. So, I just bought Ace Attorney because it was on sale. If you don't, I don't know the name of it in Brazil, but you know, it's the lawyer game Objection, Phoenix Verissimo or whatever. I think that's what he's called in the Brazilian game or the Portuguese at least or whatever. So I thought it would be fun so to have a stream maybe where more people can watch when I start to play that. If we play that maybe next Sunday, maybe. Possibly. Since I'm not doing anything that day. So like next Saturday we could do more Ordum, and then next Sunday, like a week from tomorrow, Protesto. Yeah. A week from tomorrow I could play Ace Attorney. I thought that might be good. I thought that'd be fun. But yeah, I will probably stream Monday or Tuesday and then probably Friday. So it should be good. I don't know what, I'll probably play games. I have lots of games I want to play. But it should be good. It's a little bit past 2 p.m. My game is supposed to be starting. Some people are here in my house. Some people are on Discord. But it means I have to stop stream. So let's see if there's anyone that I could send you to real fast. Let's check. That's me. That's Kevin. Kevin's on Discord. Yep. Because he lives a little bit of a ways away. A little bit of a ways away. I mean, well, there's lots of people live. You can go wherever you like. Pack is streaming, and Tubbo is streaming, and Hakeen is streaming, Mount is streaming, Cinemagrath is streaming.
actually. El Juga is streaming. Lots of people are streaming, so go have fun. Have a good day. I will see you. I will be here in a couple days. Tub was on my recommend. Of course it is, because you watch me. And I like some of the same things that Tubbo does. Have fun. I'll see you guys. Do you follow Mount? I do, actually. I haven't watched a lot of him, obviously, because, you know, different language. But he showed up on, like, my Twitter timeline when he started watching. He started, like, reacting to, like, some Guapo Duo clips. And then, what, Mount is on your recommended, Kevin? Really? That's so funny. That's so funny, because that's a Brazilian streamer. He started reacting to, like, QSMP stuff, and so he started showing up. Some of his reactions were funny. Especially one where he reacted to a picture of Royer in the Leon Kennedy outfit, like, costume. It was a very funny reaction, because it was something like, "Oh yes, please arrest me. I've been bad," type thing. It was amusing. Anyways. Have a good day. Oh, no. You know what's happening today? I don't know if Celibate is streaming, but I do know, I think, that some point later today, he's playing, I think, Lethal Company with a bunch of people. I think he's playing it with the squirrels from Purgatory, and Foolish is joining too. So that'd be like Pack and them and stuff, Pack and Gumi and Shovel. I think it's Lethal Company, but so Celibate, I'm pretty sure that we will have some Celibate content today, whether he streams or whether he's just on other people's streams. I saw that, so keep an eye out for that. You know, watch, I don't know, your update accounts, or if he just goes live later, then you'll see that. But anyways, it was a good stream. Even though I cried a lot. Good storytelling. So, have a lovely, lovely day. See you soon, Avi. See you soon, Kevin. Goodbye, have fun. Thanks. All right, I'll see you guys later. Bye. Ow! And goodbye to the recording.